maravilhosas, minhas lindas rainhas da colmeia mais charmosa de Goiânia. Bom dia, senhores, né? Bom dia, senhores, rainhas. Não também, pode gente, esquecer. Representa, ela lembra dos homens que nos acompanham aqui. Eu fico incomodada, porque a gente está muito acostumado a falar só com as maravilhosas, só com as maravilhosas. Amiga? E a gente sabe que tem senhores aí, principalmente para o assunto de hoje. É verdade. Porque diz respeito ao nosso universo familiar. Então, não acredito que a nossa convidada vai trazer sobre o universo feminino, mas muito sobre o que é família, a base familiar. Com certeza. E sobre a nossa maior herança, né? Sim. Que são os nossos filhos. Os nossos filhos. Herança do Senhor, flechas nas nossas mãos, né? Na nossa aljava. Gente, que prazer estar aqui com vocês, sextou, e como não poderia ser diferente, né? Esse mês de março tá de fato um presente para todas nós. Nós estamos com uma convidada incrível aqui, esteve comigo numa mesa ontem e está comigo hoje. Eu falei, gente, é muito privilégio de Deus numa semana só. Flávia Teodoro. Flávia Teodoro, minha querida amiga, seja muito bem-vinda. Eu que agradeço, gente. Estou muito honrada de estar aqui com duas mulheres tão interessantes, tão abençoadas. Amém. E muito feliz de estar aqui com vocês, de vocês poderem conhecer um pouco do que a gente está falando aí nas redes sociais, né? Trazendo para as mães, para esse universo feminino. Sim, muito obrigada por estar aqui. Essa mesa é sua. É uma mesa da verdade, não é isso, minha amiga? Sim, eu quero dizer que é uma honra estar sentada com a Flávia. A Flávia é uma pessoa que eu admiro o trabalho dela. E é muito louco isso, né? Que a gente se conhece, mas nunca estivemos numa mesa para conversar. Então, assim, estou me sentindo muito amada e honrada. E eu também te admiro muito, viu, minha amiga? Que lindo! Que lindo. Mais linda ainda, né? Saber que ela admira. Seja muito bem-vinda. A casa é nossa, não é minha e da Thaynara. É nossa. E aí, quando eu digo nossa, é também do público que está nos assistindo, a nossa audiência. E por falar em audiência, quero convidar vocês que acabaram de chegar e ainda não se inscreveram, se inscreva, ativa o sininho. E aí, lembraram a gente hoje que é para pedir para vocês acompanhar a gente nas redes sociais, que tá descrita, tá descrito? Tá na descrição do vídeo. E eu tô aqui, embaixo. Eu já ia olhar pro vídeo. Tá o vídeo. Tá aqui o vídeo, mas está na descrição do vídeo, todas as redes sociais. Rede social da Flávia tá lá também, então não deixem de segui-la, não deixem de acompanhar o conteúdo poderoso que ela libera lá nas redes sociais. Nos sigam, né, amiga? Nos sigam. Para descobrir tudo que está acontecendo na semana. Sigam o Colmeia delas, para vocês já ficarem aí, ó, atentos a tudo que vai acontecer nessa mesa. É uma mesa muito poderosa, né, minha amiga? Deus Sim. tem nos presenteado com assuntos muito necessários para essa geração, necessários para um reposicionamento nele das famílias. E hoje vai ser muito especial, eu tenho certeza, porque nós vamos entrar numa seara que tem mexido com muitas mães, né, minha amiga? Muitos pais, muitas famílias. Um grande desafio, principalmente no século que a gente vive hoje, né? É verdade. Criar os nossos filhos. Flávia, conte para nós, quem é a Flávia Teodoro? Bem, é bom os outros falarem da gente, né? Mas eu tô adorando esse negócio de fazer podcast, gente, que eu tô me sentindo super honrada, assim, com essas apresentações. Que linda, que linda. Mas vamos lá, vou explicar para vocês. Eu sou a Flávia Teodoro, filha de um Deus maravilhoso, esposa do Cirlon. Semana que vem, dia 17, 22 anos de casada, depois Uau. De passar por vários relacionamentos abusivos, que eu quero falar disso também, que eu acho que Deus tocou no meu coração pra gente Uau. Falar disso aqui. Três filhas lindas, abençoadas, que é a Ana Gabriela, Ana Lisa, Ana Carolina. Faço um trabalho nas redes sociais de influenciadora do reino, com lives de oração 2 vezes por semana, terça e quinta, no YouTube. Que mais, gente? Agora, escritora, acabei de escrever um livro, vou só mostrar para vocês, As Lágrimas Que Deus Recolhe. Meu Deus. E é isso, eu não tô muito ligada mais em títulos, não, Querida. Amiga. Eu sou, meus títulos, né? Eu sou. Meus títulos são todos de Jesus, ele usa como ele quer e vamos lá. Meu Deus, que lindo. Isso Mas de formação sou jornalista, né? De formação sou jornalista. Ah, isso pra mim é surpresa, essa eu não sabia. Ela é jornalista. Já existia uma chama que queimava, ela só não sabia onde ia desembocar essa chama, né, amiga? Que loucura isso, né? Porque, e isso é até, você pode trazer como agregar, quando a gente escolhe fazer faculdade, eu acho que a gente é tão novo para discernir o que é o propósito, né? O que é realmente que anseia no coração de Deus. Eu falo porque eu fiz enfermagem, né? Eu terminei com 22 para 23 anos, nunca exerci. E hoje eu cuido de almas, então assim, é muito louco isso. Você, jornalista, se posicionou, acabou de escrever um livro. Pensa só. Então, que loucura isso. Era um sonho, Flávia? Escrever um livro era um sonho? Como era um sonho de Deus para mim. Assim, eu fazia muitas revistas, né? Eu sempre exercia a minha profissão durante... Nossa, eu tenho mais de 20 anos de formada. Agora tudo é acima de 20. 22 anos de repente, casada. 20 de formada. Eu tenho mais. Tenho uns 24 de formada, mais ou menos. Então, assim, sempre exerci minha profissão. Ontem eu estava contando aqui... Não foi aqui que eu contei, que eu queria ser apresentadora do Fantástico. Eu era muito humilde. Eu queria ser apresentadora do Fantástico. É uma identidade ativada, gente, né? Já é lá na frente. Mas, enfim, não era isso que Deus tinha para mim. Mas a minha formação me ajudou muito com o que eu faço hoje, que é ser uma influenciadora do reino, né? Mas, engraçado que você falou dessa questão da gente escolher muito nova... Mas eu tive uma mãe de oração que pediu para o Senhor me direcionar para onde Ele queria, para qual profissão eu deveria exercer. E foi tão interessante porque eu prestei vestibular nessa confusão aí, prestei para 5 profissões diferentes. Mas no meu coração eu sempre quis ser jornalista, porque eu via as apresentadoras de TV e eu achava a coisa mais linda, era a única coisa que me chamava atenção. E o meu pai era jornalista. E aí... Quando eu passei no vestibular, eu passei para jornalismo. E aí eu falei, bem, vamos ver o que vai dar nisso daqui. Porque meu pai falava, minha filha, você escolheu a pior profissão que você podia ter escolhido. Meu Deus! Porque você nunca vai ganhar dinheiro e você vai trabalhar muito. Só que isso, graças a Deus, eu falo que quando a gente está nas mãos do Senhor, Ele faz tudo diferente, né? E aí, Deus me deu a graça, eu falo que Ele me deu uma ideia, que foi o Manual da Mamãe, né? Que eu trabalhei por 18 anos com o Manual da Mamãe, influenciando mães, mas mais numa área de compras, né? De indicação, de produtos e serviços. Sim, sou a idealizadora do Manual da Mamãe. Eu não sabia. Amiga, Ontem, uma amiga minha me perguntou, né? Quem vai estar lá? Eu falei, Flávia Teodoro, incrível, fala pra... Não deixa de assistir. Aí ela me falou, ela do Manual da Mamãe. Aí eu, como assim, Manual da Mamãe? Eu tenho recordação disso, que tinha das feiras do Flamboyante. Sim, essas feiras. Você deve ter ido, né? Não, acho que eu nunca, não... Acredito que não, mas eu lembro que era bem grande ele. Grandinho, né? E daí nessa mudança toda, assim, que Deus fez comigo, né? Hoje, quem cuida do Manual da Mamãe, ele é online hoje, é o meu marido, e eu fico exclusivamente cuidando do Instagram e das mentorias para mulheres, dos cursos, né? Eu falo assim que Deus, quando Ele quer, Ele muda até a sua forma de atuação, né? Sim. Então, eu amava fazer o Manual da Mamãe, mas chegou um tempo que eu estava muito cansada. Eu creio que Deus me colocou esse cansaço, porque eu acho que tudo também tem um tempo. Aquilo ali foi um presente dele. Talvez eu nem tenha sabido cuidar tanto quanto ele gostaria. Eu acho que eu coloquei o negócio na frente da minha família. Então, ele me deu um presente e talvez eu não soube colocar esse presente no lugar certo. Mas talvez estava tudo ali dentro dos planos do Senhor, né? Me fazer uma influenciadora para muitas mulheres, né? Para muitas mães. E depois para elas verem a minha mudança, né? Para elas verem o que o Senhor tinha feito na minha vida, né? Então, eu creio que estava tudo dentro do propósito. Com certeza, sempre está. E foram 18 anos, assim, de muito trabalho e de muitas realizações também. Mas eu falo para o meu marido, assim, quando eu decidi, né, largar tudo, meu marido falou, você tá doida? Você tem uma empresa de tantos anos, com tantos clientes. Você tá doida? E eu falo, gente, isso é a loucura que as pessoas não entendem. Que o mundo não entende. Eu falei, chega, eu quero cuidar da minha família. Eu quero fazer o que eu nunca fiz pela minha família. Ter tempo. Ter tempo de qualidade com as minhas filhas, acompanhar tudo delas. fazia trancinha no cabelo delas. Eu sou muito chorona, né? Uhum. Mas algo que Deus me tocou profundamente um dia. Eu me recordo disso assim como se fosse hoje. A minha calma ao fazer uma trança na minha filha. Porque eu não tinha essa calma. Amém. Eu vivia no automático e na correria. Então, não tinha tempo para fazer uma trança numa filha. E no momento que eu estava ali fazendo aquela trança, Deus estava ministrando ao meu coração que aquilo ali era eterno. Amém. Que tem coisas que a gente não percebe que são eternas. Sim. Mas são. Elas vão se lembrar. Então, era isso que eu queria viver, sabe? Deus foi me fazendo viver a maternidade que eu não tinha vivido. Eu vivi uma maternidade com amor, com compromisso, porque eu não era uma mãe descompromissada, mas eu não vivi a maternidade intencional de levar as minhas filhas à eternidade, sabe? De me preocupar se elas iam para o céu, passar a eternidade com Jesus. Então, eu creio que foi essa a minha maior transformação de vida, sabe? Meu Deus, vai fazer nem começamos, chorar. Já estamos assim, ó. Vai já dar tudo, tem que colocar vai dar errado. É necessário a votação mental de novo. Eu tenho que sair e comprar uma caixa de lenço linda para deixar nessa Jefferson. Mesa. Se vocês serem convidadas como eu, terça, quinta e sexta precisa de lenço nessa mesa. Não tem como não ter. A gente vai ter que votar. Eu acho que eu nunca falei de Jesus sem chorar, gente. Eu acho que eu nunca falei dele sem chorar. É um amor, né? Um quebrantamento, um sentimento que aperta nosso coração, né? É, queima, principalmente, né? Quando a gente já viveu o outro lado, né? Uhum. Quando a gente olha assim, nossa, por que eu demorei tanto para acessar Sim. esse lugar, né? Não de que a gente carregue culpa, né? Mas dá aquele aperto, fala, meu Deus, como é gostoso uma vida com ele, desse jeito, onde ele é o centro e a gente quer fomentar ele para que ele seja o centro das nossas famílias, das nossas amizades, né? É tão diferente quando isso acontece. É muito doido, porque quem não experimenta, pensa assim, ai, que conversa fiada, que conversa chata. Mas quando você tá nesse lugar de acolhimento, uma simples música te faz ir no mais profundo. Paula, hoje eu deixei minhas meninas na escola e foi muito interessante. Eu passei numa rua que tinha muitas árvores, assim, daí sabe quando faz aquele caminho com aquela sombra gostosa? Sim. E aí Deus falou assim comigo, tudo que eu coloco a mão tem vida. Onde há vida, eu estou. E aí eu vi um prédio em construção e eles estavam colocando um jardim naquele prédio. E eu falei, gente, é incrível, né? Sim. Porque as coisas feitas pelo homem, né, elas são bonitas, você admira um prédio lindo, mas aquilo que te dá descanso no olhar, aquilo que te acalma é a natureza de Deus. Sim. É onde ele coloca a vida. E aí, Deus falou isso comigo, olha, esse prédio, para ele ficar bonito, vai precisar de um jardim nele. Sim. E eu fiquei pensando, gente, onde Deus está, ele coloca vida. Então, se você está ouvindo aí a gente, né, nessa hora e procurando uma resposta para a sua vida, onde estiver morto na sua vida, como um dia os meus sonhos já estiveram, peça para Jesus colocar a mão, porque onde ele coloca a mão tem vida. Tem vida. Né? Sensacional. Sensacional. Hoje está difícil para o pote, porque já teve tanto ensinamento antes do pote abrir que a gente nem quer, né, amiga? Amiga, eu acho que eu nem respondi sua pergunta se era um sonho, né? Era um sonho, então... é mesmo, tá vendo? A gente entrou em outra seara. E agora eu falei, era um sonho de Jesus e tudo. Em algum momento da sua vida você pensou, quero escrever um livro. Então, não pensava nisso, não. Quanto tempo para sair esse livro? Como foi o processo? Menina, foram 9 meses. Olha, foram 9 só meses. Foi uma gestação. Eu estava com um livro escrito, maravilhoso o livro, mas Deus me falou, não é esse. Ainda. Ele já estava pronto, mas não fluía, eu imprimi ele, não fluía. Não. E aí, quando eu voltei de uma conferência de mulheres... eu entendi que era esse processo que eu passei que precisava ser o primeiro. Uau. E aí eu sentei para escrever esse livro e assim, entre escrever e estar pronto, né? Foram 9 meses, foi uma gestação mesmo, sabe? E não era um sonho, mas a Bíblia fala assim que os sonhos de Deus são muito maiores, né? Então não era um sonho ainda em mim, Mas quando ele veio reinar em mim, passou a ser um sonho meu. Que lindo. Né? Que acho lindo. Que é isso a explicação, porque antes eu não tinha esse desejo. Eu não sei vocês, né? Mas eu já tô doida para assistir, para ler o livro. Nossa, o livro é lindo, sério. Eu já tinha pegado nas minhas mãos de uma amiga, que eu não consegui estar no lançamento e ela esteve. Eu peguei, ah, não queria tanto ir no lançamento. E já tinha visto quão lindo. E ontem eu ganhei o meu, com dedicatória. Tá lá. Todos os dias agora vai ser livrinho de cabeceira, né? Amém. É um livro de cabeceira, né, amiga? É verdade, algumas pessoas estão me falando. Colocar ali, ler antes de dormir, ler na hora que acorda, de madrugada acordou, pega ele também, já aproveita, dá uma passeada no quarto dos filhos. Que lindo. É, muito lindo. Ele é um livro de orações. Minha amiga, deixa ele aí que nós vamos falar mais dele, mas existe um pote, a gente chama do pote do mel, né, amiga? Existe um pote aqui. Existem pilares aqui dentro que nós achamos fundamentais para a vida de qualquer uma de nós, qualquer pessoa que está aqui nos acompanhando. E a gente queria que você abrisse. Quem coordena é o Espírito Santo, é ele que define tudo que será falado nessa mesa. Que gracinha. Então que você tire esse papel e a gente possa falar a respeito desses pilares, de acordo com o que ele desejar. Carreira. Olha só. Carreira a gente falou muito, né? Estávamos falando sobre isso, formada em jornalismo... Isso. É, idealizadora do Manual da Mamãe. Antes do Manual da Mamãe, você trabalhou com jornalismo em alguma outra área? Eu trabalhei. Eu era apresentadora do jornal do meio-dia da TV Serra Dourada. Em alguns momentos eu fazia essa apresentação. E foram eu acho que uns 4 anos trabalhando nos veículos de comunicação quando eu tive a ideia do manual. Uau. Eu me lembro, gente, que eu estava sentada na cozinha da minha mãe, e a minha irmã estava grávida, e daí ela falou assim, olha, eu não sei onde eu acho um ginecologista, eu não sei onde eu acho roupa para gestante, eu não sei disso, eu não sei daquilo, meu Deus do céu, eu tô totalmente perdida. Daí eu falei assim, nossa, uma grávida fica perdida assim? Peraí que eu vou resolver esse problema para a grávida. E comentei com meu marido, e ele falou assim, amor, pode largar seus empregos que vai dar muito certo. Eu falei, nossa, morrendo de medo, né? Quando a gente vai para algo novo, a gente fica morrendo de medo. E eu não tinha nem dinheiro para comprar a mesa do meu escritório. Eu recebia salário da televisão, né? Eu trabalhava na época num conselho também de enfermagem. Eu fui assessora de imprensa de lá. E aí eu falei, ai, não, eu não tenho coragem de largar um... Se eu largar, vai ser só um. E eu achava que ia dar errado. E meu marido, não, vai dar certo, vai dar certo. E aí, montei, fui secretária, jornalista, cobradora, tudo ao mesmo tempo. Secretária, gente, era muito engraçado. Mas foi, assim, um aprendizado enorme, porque eu não sabia que eu gostava de vender, eu não sabia vender, mas meu marido sentava comigo e falava assim, vende para mim esse manual. Daí eu falava, ele falava assim, não, tá péssimo, ninguém vai comprar, ninguém vai comprar. Eu tinha raiva, eu falava assim, meu Deus do céu, peraí, então deixa eu falar melhor. E daí eu falava, ele, não, agora você sabe vender o manual. Então, assim, eu fui treinada. Treinadíssima, eu falo assim, meu marido era muito empreendedor e ele enxergou em mim, eu falo que um talento, e aí a importância do homem, né? Sim, com certeza. Porque ele enxergou um talento em mim que eu não enxergava. Eu sempre gostei de escrever e os meus professores na faculdade me chamavam para projetos. Sim. E aí eu fui começando a entender. Eu falei, uai, gente, eu devo ser até mais ou menos boa nesse negócio, porque o professor, né, me chamou e tal... E meu marido o tempo inteiro, Flávia, você é muito boa nisso, você está desperdiçada. Flávia, você não sei o quê. Então, assim, o meu marido, eu falo que ele descobriu um talento que eu não acreditava em mim. Porque eu acho que a minha autoestima não era assim, ela não era boa. Eu me lembro de levar meus currículos em todas as televisões, menos na TV Globo. E aí um dia o psicólogo perguntou assim para mim, por quê? Meu Deus. Eu falei, não, porque lá não é para mim, né? Eu não sou boa assim. Ele falou, quem disse que você não é boa assim? Uau. Então, assim, você achar que você é boa ou não, às vezes depende da construção do outro, né? Se você tem uma autoestima baixa, né? E aí, nesse tempo, eu fui ganhando essa segurança, né, de fazer o que eu fazia. Mas sempre muito assim, sempre muito junto com o meu marido, né? Não era fácil. Qual que é a profissão do seu marido? Então, meu marido não é formado, ele é empresário. Ele trabalha desde os 12 anos de idade vendendo. Então, ele é muito empreendedor. Então, meu bem, ele é a melhor arte, né? A melhor arte é se vender. Ele não é formado, né? Mas ele é construtor hoje. Ah, tá. Então, assim, é muito interessante porque eu creio que quando a gente se casa... Deus usa o marido para nos curar e a gente para curar também. Muitas vezes aquele marido, né? Isso é sobre casamento. Isso é casamento, né? Levar. Mas até que ele cura, até que ele cura, a gente acha que vai ficar doida, né? Eles também devem achar, né? Assim, de vez em quando eles devem falar, não é possível que essa mulher não vai. E é muito bom o lugar da fala da Flávia, porque... O cuidado que eu sempre tenho nessa mesa é dizer assim, tá tudo maravilhoso, mas a gente tem que entender que nós temos uma audiência e que tem pessoas na dor. Então, assim, todas precisam saber, todo casamento tem dificuldade. Isso é a verdade sobre o casamento. E sabe o que é outra coisa, Thaynara, que Deus estava ministrando comigo hoje? Não existe desgaste no casamento. Eu estava pensando, eu vou fazer 22 anos de casado, estou vivendo a melhor fase do meu casamento. Então, às vezes você pensa assim, porque, né, 22 anos já está desgastado. Eu falo, o Senhor, quando Ele reina num casamento, Ele refaz, né? Ele renova, Ele... Igual a misericórdia dele todos os dias, renova o amor, Ele faz tudo. Ele renova, eu estou cada vez mais apaixonada no meu marido, assim. Então, assim, não tive um casamento fácil. Foi mas eu já tô falando de... Não, gente, eu passei da carreira... Não, mas conta, gente, nós vamos voltar nesse lugar aí. Passei da carreira pro casamento. Mas é porque a carreira está interligada ao casamento, né? Ele te impulsionou para estar nesse lugar. Algum momento, porque você já falou um pouco sobre um momento onde a carreira foi maior do que a sua família. Sim. Em algum momento ele percebeu isso e te cobrou? Ou ele nunca percebeu isso? Eu acho que os homens hoje, eles estão tão acostumados a essa mulher independente, essa mulher que está no mercado de trabalho, eu acho que a maioria não quer a mulher dentro de casa. O que eu vejo é isso. Ou pelo menos eles não entendem o quanto é importante uma mulher dentro de casa, até que você entre para dentro da sua casa. Ponto. Porque foi isso que aconteceu comigo. Isso. Na pandemia, nós tivemos que fechar a empresa porque... Né? Naquela época, mandaram fechar tudo, a gente estava com algumas funcionárias grávidas, então não tinha como. As que trabalhavam lá dentro da empresa não tinham como trabalhar. E aí, a gente fechou para trabalhar todo mundo online. E quando eu entrei para dentro da minha casa, começou o concerto. Daí eu vi o quanto meu lar estava adoecido, o quanto a minha filha estava adoecida, a relação entre elas estava adoecida. E quando eu, através de Jesus, comecei a fazer os concertos, né? Porque a gente não conserta nada, é Ele que nos dá a sabedoria, né, para fazer isso. E aí, quando tudo foi entrando nos eixos, que Ele foi percebendo as meninas melhores, que Ele foi percebendo o meu cuidado com ele, daí Ele falou assim, é importante essa mulher dentro de casa. Eu sei que muitas vezes ele entrou um pouco em conflito, assim, de... Natural, né? Mas Flávia, mas você sempre... Porque, gente, ele casou com uma mulher... Dinâmica. E depois ele tava com outra. Exatamente. Porque eu tava totalmente diferente, né? Exatamente. Assim, eu falo pra ele, eu falava pra ele, amor, meus valores mudaram. Meu valor não tá mais naquilo que eu posso adquirir, naquilo que eu posso produzir... naquilo que as pessoas vão admirar em mim ou não. Meu valor não está nisso. Eu quero cuidar da minha casa, eu quero me permitir cuidar das minhas filhas. E aí eu tinha um monte de bloqueio emocional na cozinha. Eu não conseguia cozinhar, gente. Se eu fizesse um miojo, Thaynara, ele não ia prestar. Olha só, meu gente. Meu Deus. Depois de quanto tempo de casada? Nossa, são 19 anos de casada. Eu não sabia cozinhar um feijão, né? Mas porque eu rejeitava completamente o feminino e eu rejeitava qualquer maneira de servir o meu marido. Eu rejeitava isso. Eu pensava assim, ele que se vire. Gente, eu tenho uma cena também que eu falo assim, nossa, Deus me faz lembrar muito dessa cena. Às vezes, eu chegava em casa, eu tirava a coxa do lado da minha cama e não tirava a dele. Meu Deus! Sério? Eu pegava um copo d'água para mim e não pegava para ele. Por quê? Não quero servir, não quero, né? Mas a vida inteira culpando ele por um casamento difícil. Vocês estão escutando, gente? Tá todo mundo aí escutando essa história, né? Que coisa mais linda. Tem alguém aí, tá, né, que vocês vão escutando, gente. Tem muitas meninas aqui nos acompanhando. Inclusive, manda para outras mulheres para elas poderem estar nessa mesa. Vocês estão vendo, né, a profundidade dos assuntos que estão sendo tratados nessa mesa. Uma mulher de sucesso, uma mulher de super sucesso. E hoje eu falo que não pode ser a motivação do nosso coração, né? O sucesso, do tipo, ah, não, eu vou fazer porque eu quero ter o sucesso. Uhum. Mas quando a gente está empenhado na obra dele, quando a gente está alinhado ao coração dele, quando o que ele fala é audível para nós, o sucesso é natural, né? Onde você colocar os seus pés, prosperará, né? Onde as suas mãos tocarem, prosperará. E é isso que a gente vê na Flávia hoje, né? Hoje a Flávia... É, os dias das suas lives são quantas vezes na semana? Terça e quinta, todo dia das 8 às 9 da manhã. Das 8 às 9 da manhã. Ela tem uma live incrível que vocês podem acompanhar. Amém. Tá. Conta pra mim. Eu não servia meu marido. Agora eu sirvo. O que você ganhou? Eu ganhei o marido que me serve. Eu ganhei o marido novo. E a motivação não era essa. Não, a motivação era honrá-lo, porque eu aprendi assim que, gente, eu acho que a maior chave que virou na minha vida foi assim: tudo que fizer, faça de todo o coração para o Senhor e não para homens. Bom, é isso. Porque eu esperava muito o reconhecimento dele. Então eu fazia comida, mas eu queria o elogio. E aí, minha mãe falava assim para mim: minha filha, quando você pegar na panela, pede para o Espírito Santo te ajudar a fazer a comida. Mas, gente, não fluía. Não fluía, sabe por quê? Porque era algo que Deus ainda precisava quebrar em mim. Eu não percebia, porque eu pedia para o Espírito Santo. Ah, Espírito Santo, me ajuda a fazer essa comida ficar boa. E às vezes não ficava. A maioria das vezes não ficava. Mas quando eu passei a amar Jesus de todo o meu coração, de toda a minha força, de todo o meu entendimento... eu comecei a amar tudo que Jesus ama. E eu falei, Senhor, o Senhor vai me ensinar a cozinhar. E comecei a ir para a cozinha. E fazia uma coisinha aqui, outra ali. Comecei com uma coisa bem básica, né? Minha sogra foi uma pessoa que me ajudou muito. E aí comecei a fazer a comida e ele, nossa, amor, que delícia, nossa. E aí eu comecei a perceber que as minhas meninas comiam melhor. Uau. E a comida da mamãe, né, pode ser péssima, que elas amam. Tem uma porção, né? Tem uma porção. Mas assim, enfim, ali. Comecei a fazer a comidinha aqui, né, só para nós. E hoje não é mais um bloqueio para mim. É, era muito doído. Por quê, né? Você que é daí dessa área do inconsciente que eu amo, né? Eu amo. No meu inconsciente, esse servir era humilhante. Por quê? Porque eu vi, né, o meu pai, o relacionamento do meu pai e da minha mãe, era incrível como a comida era algo que tirava a nossa família do eixo. O meu pai muito voltado para uma comida maravilhosa, a minha mãe cozinhando 24 horas para agradar o meu pai. E quando ela colocava a mesa, às vezes com 3 tipos de carne, ele reclamava. Uau. E aí ele reclamava, né? E nós, filhas, aprendemos a reclamar. E eu via minha mãe muitas vezes chorando por causa disso. Uau. Então, na minha mente era assim, não sirva, não faça isso. E nunca vai ser suficiente. Nunca, nunca, nunca. Meu Deus. E aí Deus teve que me curar dessa mesa. A mesa que eu tive na minha infância. Deus teve que me curar para que eu pudesse curar a mesa da minha casa. Meu Deus, que lindo. E consequentemente isso foi muito, isso foi muito forte. O padrão da próxima geração. Isso é muito forte. É, e a mesa sempre foi um princípio na minha casa. A mesa é muito forte. Que loucura, porque assim, a mesa era um princípio da minha mãe. Assim, quando a gente namorava, sentava os 3 namorados, porque nós somos 3 mulheres lá em casa. Sentava os 3 namorados na mesa. O meu pai tinha o lugar dele. E era incrível. Se alguém sentasse no lugar dele, a gente chega a arrepiava. A gente sai pensava, daí, meu Deus, daí. Ele não sabe o que ele está fazendo. A confusão que ele está se metendo. Meu pai era bravo. Enfim, daí a minha mãe vinha, servia todo mundo. Então tinha lanche na minha casa. Minhas amigas de infância se lembram dos lanches da minha casa. Então a minha mãe tinha esse princípio da mesa. Ela tem até hoje, né? Esse princípio da mesa era muito forte. Mas o meu pai, com a falta de sabedoria dele, dentro da estrutura emocional dele, ele não sabia se portar. Olha, né? Que importante essa fala, né? Ele não sabia se portar. E é muito interessante, porque ele não desfrutou daquilo que Deus tinha entregado para ele, né? E perdi meu pai tem 2 anos. E para a honra e glória do Senhor, eu tenho certeza que ele está no céu. Mas foi muito difícil. Mas por quê? Porque ele era uma pessoa extremamente ferida. E hoje eu entendo, estudando tanto psicologia, né? Hoje eu entendo que aquilo era a linguagem de amor dele. Ele queria ser amado através da comida. Exatamente. E para minha mãe, tudo que a minha mãe servia, como ele era ferido, tudo era insuficiente. Então, depois, quando você entende a dor do outro, você olha com compaixão. Sim. E quando você olha com compaixão, você deixa Deus te curar. Encontra a misericórdia, né? É. E o quanto é valioso, né? A Thaynara vai falar mais sobre isso, porque é o universo dela. A gente fala muito sobre a mesa, né? E pensa que é muito sobre o forrinho, sobre as louças, sobre uma flor, sobre tudo que coloca. Eu acredito que a maior reclamação que as pessoas falam é: eu não tenho condição de comprar. E nunca foi sobre isso, né? Nunca. Nunca foi. A mesa, eu estou escutando você falar e pensando na minha história com a mesa, né? Porque o meu esposo também passou por um processo de cura através das nossas mesas. E o que eu falo muito para as mulheres é para elas não desistirem do colocar a mesa, do fazer aquilo. Esse momento, sua mãe não desistiu, né? Nunca. Pensa, ela nunca desistiu. Mesmo, às vezes, vocês encontrando ela ali chorando, com certeza foram lágrimas que Deus recolheu e transformou em algo muito lindo para a família de vocês, mas ela não desistiu. E quando eu comecei, né, a entender todo o propósito que existia, o princípio que existia na mesa, quando a gente vai ler Êxodo e vai entender quem criou primeiramente a mesa, né, com todas as medidas, assim, algo, detalhes, meu Deus, né? Com detalhes, o que era para ser colocado em cima dela, a altura, a largura, o motivo, né? A mesa foi criada para que o pão da presença fosse colocado, para que as ofertas viessem, né, para cima dela, para que Deus pudesse ser adorado. Ela ficava antes do lugar onde Deus estava, da Arca da Aliança, né? A representatividade. Então, ela, antes de chegar a Deus, você passava pela mesa. Então, existe um princípio muito forte nela. E quando eu comecei a colocar a mesa na minha casa, o meu esposo odiava. Todas as vezes que ele me via no movimento de ir colocar a mesa, ele: nossa, você já vai começar com isso de novo, com essa frescura? Nossa, pelo amor de Deus, empilha esses pratos aí. E se eu não tivesse tido, né, esse discernimento antes, a sabedoria, e entender, e ter tido mulheres que falaram assim: vai acontecer isso quando você começar a colocar a mesa, mas não desista, não negocie isso. Eu teria desistido na 3ª vez, porque a pressão era muito grande. E quanto mais ele falava, mais eu falava: Espírito Santo, é isso. Ele vai se sentir amado, ele vai se sentir amado. E um dia, sem precisar de falar nada, eu nunca falei para ele do tipo: você não gosta que eu ponha a mesa por causa disso e disso e disso. Sim. Mas num dia ele virou para mim, na verdade não foi para mim, um amigo estava à mesa e ele falou: nossa, que mesa linda, nossa, que frescura, lá em casa não tem essas coisas não. E eu não precisei de falar nada. Ele virou e falou assim: a Thaynara me curou por causa disso daqui. Aí o jeito deles falarem, né? E aí ele falou assim: um dia eu percebi que me incomodava demais ela fazer a mesa, porque quando eu fui na minha infância, a minha casa nunca teve mesa. Merecimento. A gente nunca se sentava à mesa. Na hora do almoço, meu pai pegava, sentava no sofá para assistir televisão, eu ia para a área, minha irmã pegava e ia para o quarto. A gente nunca teve isso daqui. É incrível, tem muitas famílias que estão assim, né? Filhos que comem na frente da TV ou comem dentro do quarto, e não existe essa comunhão, porque a mesa, né? Porque às vezes as mulheres falam: ai, mas pô, a mesa. Gente, pô, a mesa é para reunir todo mundo. É sobre isso. É sobre isso, servir, né? Não é só, né? Só para ficar bonito, não. Né? E como é encantador, tem uma aula do meu curso para mães de adolescentes, que eu falo assim, coloca a mesa para que eles sintam a diferença dentro de casa e escreve algo para ele e coloca nessa mesa. Sim. Não tem jeito, gente. Os testemunhos vêm, né? É tão lindo. Existe um quebrantamento, existe assim, a presença mesmo ali naquele lugar. E é real isso. Outra experiência que eu tive, que a gente, aproveitando que está falando de mesa, e vamos entrar na área dos adolescentes, mas isso é tão sério, porque são valores que nós vamos gerando no coração deles, né? A gente tem o costume da mesa lá em casa, já tem um tempo, e a gente acha que os meninos não estão percebendo, principalmente os homens. As mulheres não, a Helena ama, sempre gostou, ela cria mesas até mais criativas que eu lá em casa, é lindo. Mas eu percebi no dia que o Rafael foi presentear a madrasta, era aniversário dela, e eles tinham mudado para um apartamento, e tinham comprado uma mesa, que no apartamento anterior não tinha mesa. E no dia do aniversário, ele falou, mamãe, eu queria presentear a minha madrasta com pratos. Aí eu falei assim, pratos, Rafa? Por que pratos? Ele, não, porque lá não tem nenhum prato igual, é cada um de um jeito. Então, agora que tem mesa, eu quero dar pratos iguais para ela fazer igual a gente faz aqui em casa. Que lindo. Uau, que lindo. Cara, aquilo acabou com o meu coração. Eu falei, meu Deus. Ele entendeu que existe um princípio, que né? Lindo. Ele sentiu que quando existe isso na mesa, pessoas são conectadas ali e a atmosfera é transformada. E eu ainda vejo um pouco mais. Você estava no lugar de acolher isso e entender, cara, tá fazendo. Nossa, tá fazendo muita diferença. Sim, com certeza. Cada vez mais, eu fico impressionada. Porque os filhos da gente sempre dá indícios de que tá dando certo, de que tá dando errado. Depois que a gente entende a mesa, a gente não negocia mais, né? Eu falo que vira cura para todo mundo. Então, minhas mentorias são a mesa. Os convidados, quando vem gente, né, para nos visitar, tem mesa e as pessoas sempre saem e se sentem amadas. E a mesa é sobre isso, né? As pessoas se sentem amadas. Olha que lindo isso. Agora, uma outra coisa que eu queria, né, trazer, que além da questão da cura da mesa, você disse, meu pai, tudo que ele queria era ser amado, era a linguagem dele. E aí eu quero trazer uma outra coisa que as pessoas têm muita dificuldade, Flávia, é de entender sobre o que é honrar pai e mãe. Uhum. O fato de você ter ressignificado, ter começado a se apaixonar pela cozinha, pelo lar, é uma honra a ele. Uhum. Porque você podia ter escolhido renegar, rejeitar, né, de forma inconsciente, mas ainda assim era uma renegação a ele. E o momento que você escolhe acolher a dor do pai e entender, nossa, ele era um homem ferido, é uma honra. E isso é muito bonito, porque para mim é onde está a verdadeira honra aos pais. É interessante porque ele foi honrado, mas eu acho que as dores dele não permitiram ele desfrutar. Sim. Porque, gente, é muito interessante. Eu fico pensando assim, Deus colocou uma mulher sábia, as filhas, né, todas honravam o pai, assim, meu pai, ele não tinha problema com a gente, assim, todo mundo certinho, né, mas talvez ele nunca se sentiu realmente amado, e é interessante, né, porque ali tinham 4 mulheres para amá-lo, mas ele não conseguia se sentir amado, e hoje eu entendo que é porque ele se rejeitava. Olha só, como é muito mais profundo. Se eu me rejeito, se eu não gosto de mim, por que elas gostam de mim? Elas não gostam de mim, não é? Olha como é que isso é. Mas eu ainda vejo que ainda tem a questão da mãe também, da sua mãe, do lugar dela. Porque diariamente a gente lida com muitas pessoas, muitas mulheres que têm esse marido. E a gente vê, engraçado, né, que todo podcast, antes de vir, a gente vem falando sobre algum caso específico. E ele sempre volta na mesa depois. E o que você acha que em algum momento houve a omissão da sua mãe? E aí, só se você tiver à vontade para falar. Uma omissão, não no ponto de vista dos papéis dela. Não, eu falo. Mas uma omissão de não dizer assim, chega disso. Confronto, né? Um confronto, chega disso. Não, isso daqui tá me matando. Isso. Faltou. Isso. Com certeza. E foi nessa falta aí que eu queria ser o homem da casa. Ponto. Foi nessa falta que eu queria ser o meu pai, não minha mãe. Escolhi, gente, qual a profissão? A do meu pai. Sim, meu pai era jornalista. Rejeitou o que sua mãe fazia. Totalmente. Mas com as minhas irmãs foi diferente. Minhas irmãs amavam a casa, como a minha mãe amava. E eu não. Você, são três irmãs lá. Sim. Você é a do meio. Sua mais nova, caçula. Ah. Caçulinha do papai. Caçulinha do papai. Mas meu pai... gente, meu pai tem uma frase que eu vou te falar. Ele foi uma frase muito perigosa. Ele me chamava de hominho do papai. Eu escutei muito isso. Cadê? Pequena. Eu tô com uma audiência aqui muito especial, que é minha mãe, né? E minha mãe por muito tempo falou isso e eu sempre me empoderei muito disso, por muito tempo na minha vida. Ah, a Thaynara é homem, a Thaynara estaciona onde só homem consegue, a Thaynara resolve o problema que só homem consegue. E eu achava o máximo aquilo. Para eu tirar essa capa. Eu sou sensacional, eu consigo chamar a atenção do meu pai. Então, para hoje, minhas primas que mais conviveram, quando eu faço alguma coisa, ela tá vendo, é homem. Vocês podem parar com isso. Acabou, ficou lá atrás. Acabou. Isso ficou lá atrás, não me perdi. Eu sou só grande, mas eu sou só menina agora. Mas, Flávia, você trouxe uma frase falando assim, o meu pai não se sentiu amado. Não o conheci, mas eu não sei se você também pode discorrer sobre isso, amiga. Mas eu acho que a dor, às vezes, é tão grande que a pessoa não deixa transparecer que ela está se sentindo. Porém, dentro dela, ela está se sentindo amada. Mas é uma capa, né? Tão grossa, tão pesada, que ele não sabe comunicar isso. Eu falo que eles vêm de uma geração que não se comunicava a respeito de sentimentos, de emoções, né? Não se falava sobre isso. Eles punham debaixo do tapete. Eu vejo o meu pai... Vamos esconder, né? O meu pai, né? Sempre muito sério, muito rígido, muito militar, né? E hoje que a gente consegue acessar esses lugares... Em cima dele. Com os netos, meu Deus, eu nem falo. É muito lindo, meu marido fala muito isso. Os meninos, né, os 5 netos, vieram para quebrar toda essa postura dele. Gente, quando ele tá com os meninos, ele parece uma criança. E aí eu olho e falo, cara, olha isso. Meu pai era assim, com as minhas meninas. É esse o amor muito apaixonado. Que a gente vê que ele se sente amado, que ele se sentiu amado. Eu tenho certeza disso. É muito Talvez lindo. Ele não soube demonstrar. Porque assim, tá com eles, tá ali. Mas se ele sair de perto deles e sentar comigo na mesa... Já vem todo e já fiquei sério de novo, já fiquei com a pena. Que loucura. E aí hoje eu consigo entender e promovo muito isso, os encontros. Às vezes eu promovo mesmo, falo assim, vamos levar os meninos. Meu marido já entendeu, vamos levar os meninos, porque parece que é aquela hora que ele relaxa, ele fala assim, aqui eu posso externalizar meu amor, aqui eu posso me sentir amada. É lindo isso. E não existe cristianismo sem relacionamento. Sim. Então, quando a gente vê aí uma pessoa que diz que serve ao Senhor ou que ama ao Senhor, não tem como ela não tentar mudar esses relacionamentos quebrados, né? Que foram quebrados ao longo da vida, né? Porque Deus é um Deus de relacionamento e Ele veio para refazer os nossos relacionamentos, né? Então, acho muito lindo isso, porque quando você passa a buscar nele o primeiro relacionamento, todos os outros são impactados com isso. Lindo. Sensacional. Vamos para a próxima, que a gente já falou um monte, mas não. Eu acho que a gente já falou de todos, mas a gente vai ter que delícia. A gente vai retomando pontos específicos de cada um. Que delícia. Aí, ó, relacionamento conjugal, sexo. Uau, sexo. Esse eu não estava preparada para falar. Ai, eu esqueci. Ninguém me contou. Tudo bem, amiga, tá tudo bem. Ninguém me contou. A gente só aprofunda onde for confortável para cada uma de nós, tá tudo certo. Eu quero dizer que esse papel é assim, a palavra sexo só vem para a mesa por mim, porque a Thaynara, ela não, Paula. Aí eu, por favor, deixa eu trazer. As mulheres precisam escutar. Até pra gente quebrar, aí eu tenho entendido isso, o paradigma da gente se assustar com isso, né? Porque querendo ou não, a gente só se assusta quando a gente vê a palavra sexo, porque lá no fundo a gente ainda tem alguma raiz que liga o sexo a algo que não é sagrado. Ao pecado, e nós como cristãs sabemos que isso precisa ser desconstruído, na verdade, né? O pecado não foi sexo, né? Exatamente. Foi a desobediência, né? Exatamente. Então não tem a ver com sexo, né? Perfeito. Mas assim, vamos falar de parte sexual. Vamos. Maravilhoso, quero falar. Assim, gente, Deus mudou a minha vida sexual também, né? Porque quando ele entra, né, gente, a obra é completa. Então, houve uma santificação do meu leito. Esses dias eu fiz uma live e falei assim, mulheres, o seu leito é o seu altar. A sua mesa é o altar, seu quarto de adoração é um altar, mas o seu leito, muitas mulheres cristãs não entendem o papel delas no leito, né? O leito é a união das duas carnes em uma só, né? Aquela aliança de sangue, né? Aliança de sangue. E é a verdadeira aliança. E o que muita gente não entende? Que as alianças de sangue feitas antes do casamento, elas vieram para esse leito também. Sim, macularam, né? Sujaram esse leito, né? Então, eu acho que foi necessário, assim, uma cura também no meu leito, sabe? Onde a pornografia não entra, onde coisas impuras não entram. Então, foi muito interessante o que Deus fez também, porque quando um casal está unido em amor e já está curado, o sexo está curado. E é engraçado, hoje de manhã eu estava tomando banho pensando assim, nossa, como tem sido bom. Melhor, né? Como tem sido muito melhor, né? Leve, prazeroso. E aí, não é uma questão de você estar linda, maravilhosa, porque talvez eu nunca estivesse tão gordinha como eu estou hoje. Nossa, a pessoa é perfeita. Tá bom, ok. Mas assim, não é sobre o seu corpo, não é sobre performance, porque tem muita mulher procurando performance na cama. Com certeza. E uma performance que traz uma sujeira. Remete à pornografia. Remete, né? A uma pornografia, a um sexo que não foi o planejado por Deus. O profano. Profano. Então, sexo não é performance, é união mesmo, né? De propósito, de alma, né? Literalmente intimidade, né? Intimidade. É uma intimidade pura, santa, muito linda, entrega, né? Intensa, né? Eu falo muito sobre isso nas mentorias. Quero ver a mulher que lê Cantares de Salomão e não enrubesce, né, a face, porque está ali descrito, né, uma parte sexual criada por Deus, né, com toda a santidade, com toda a... Gente, é intenso, é para ser maravilhoso, é para ser desfrutado. E a Bíblia fala que a mulher santa santifica a sua casa. Sim. Então eu experimentei isso, uma santificação na minha vida, para que houvesse uma santificação na minha cama. É isso. E é incrível, porque hoje, quando o meu marido percebe algum amigo viciado em pornografia ou acessando conteúdo, porque, né, no WhatsApp é o tempo inteiro, né? Sim, que alguém manda. E ele identifica, ele fala, você está escravo disso, cara, você precisa sair disso. Então, assim... Olha só, como traz santificação. Porque, né, para eles é muito normal, né, gente? Assim, talvez... Tem muitas mulheres também viciadas em pornografia. Sim, sim. Mas para a mulher isso é mais raro, né? Porque a gente não teve esse costume de ir lá comprar uma revista pornográfica. Agora ele sim, Flávia, né? Quando você fala que... Quando você buscou a santidade... Conta pra gente, por quê? Por que eu tô fazendo essa pergunta? Pra porque me tem muita mulher... aqui no aperto. Pode porque ser, eu gosto disso. É porque, fala. Assim, né? Construa. Eu acho que a gente precisa ter muito cuidado com o que a gente fala, porque pode dar dupla interpretação. O que eu vejo muito é uma santificação do tipo ser muito puritana. Eu entro Elas com a luz... Elas ligam a isso, né? Elas ligam, quando fala santifiquei o leito, eu sou a que vou entrar, a luz apagada, meu esposo não vai nem me ver, tenho vergonha do corpo, não falo com ele sobre prazer, não sei o que é orgasmo, e vou deixando a vida me levar. E no final das contas, essa mulher, ela não tem uma palavra chamada sexo, não existe comunicação, não existe intimidade, não existe aliança. E muitas, que aí é a parte mais triste dessa história inteira... É que a mulher, ela é simplesmente usada. E é por isso que ela entra num lugar de não gosto. Sexo. É muito ruim. E elas atribuem isso à santidade. Entendi. Então, constrói pra gente o que é essa santidade. Porque, assim, eu encontrei a santidade e, ao mesmo tempo, nunca foi tão bom. né? Uhum. É essa construção que nós precisamos. A cara dela, de eu tô tentando entender como que eu vou explicar isso sem me expor. Não, assim, o que é essa santidade? Eu acho que é até fazer sexo para a honra e glória do Senhor. Sim, é uma forma de ministrar, né? Para eu ter comunhão com meu marido, para eu satisfazer o meu marido e também ser satisfeita. Porque eu acho que a insatisfação da mulher antes da cama, ela também impede muito essa satisfação na cama, né? E a questão, eu acho que principalmente dessa questão da pornografia, de você não aceitar isso. Porque tem muitas mulheres, eu falo assim, que existe uma mentira muito grande na cabeça das mulheres. Se você não fizer isso, outra vai fazer. Que frase diabólica. Porque, deixa eu te falar, o meu marido hoje é muito mais apaixonado em mim. Eu sinto que ele tem uma admiração por mim do que antes, né? Então, assim, essa santificação é... O que estão falando lá fora não me importa. Exato. O que estão falando que isso daqui... Ah, seu marido precisa ter... fantasias, seu marido precisa disso, seu marido precisa daquilo, de elementos de sexo inteiro. Selvagem. Não, seu marido não precisa de um... Então, vamos dizer assim, não precisa de um sexo selvagem, precisa de um sexo com respeito. Sexo selvagem, eu acho que está muito relacionado a essa posição que a mulher foi colocada na pornografia, né? Eu acho que o problema está na palavra santidade, e aí não só no sexo. Porque quando a gente pensa, né? As pessoas que não estão dentro do mundo cristão. E aí olham e falam assim, nossa, mas como ir para uma festa que não tem bebida alcoólica? Não vai ter graça. Nossa, ir para um acampamento de igreja. Nossa, não vai ter graça. E sempre eles estão ligando o santo a algo... Coisa sem graça. Sem graça. E aí quando, né, eu tive um testemunho há pouco... sobre isso, do tipo, nossa, a gente foi numa festa que era um pessoal que era evangélico e aí não tinha bebida alcoólica e meu esposo foi super incomodado, bravo, porque como que ele ia levar só a bebida alcoólica dele, acabou não levando e era uma pamonhada. E aí a gente voltou de lá, o meu esposo assim, boquiaberto, falando pra mim no carro, amor do céu, não precisa de bebida pra gente se divertir, olha o tanto que o dia hoje foi maravilhoso, eu tô bem, tá todo mundo bem, a gente não vai acordar com ressaca amanhã. Então eu vejo que é isso que o mundo tem tentado fazer mesmo, né? Ligar a santidade a algo que é sempre sem graça. E tem muita mulher que tem medo de se posicionar, por exemplo, em relação a essa questão de pornografia, que a gente tem que falar disso. Sim, necessário. Tem muita mulher que pensa assim, se eu falar para o meu marido não aceito, eu vou perder ele, né? Ou se eu falar para o meu marido não quero esse tipo de sexo, eu vou perder ele. E eu acho tão lindo, porque quando nós nos posicionamos, Jesus, ele constrange o coração do outro. Ele assim, convence, né? É um processo, Lógico. Mas é muito, muito lindo. Flávia, assim, eu quero... Não sei se te respondeu, né? Eu poderia ir aí te dar um abraço, porque foi perfeito. É exatamente nesse ponto. Trazer essa clareza, porque... talvez você trazer um ponto que, assim, vai chocar muita gente, mas eu ouvi segunda-feira na mesa falando, assim, que eu falo muito sobre sexo. Eu não falo muito sobre sexo, Jefferson. Uma das coisas que eu ministro no curso e eu falo que a única coisa que é terminantemente proibido na Bíblia é o sexo anal. E aí, traz uma... É um constrangimento, porque a maioria das mulheres casadas se sentem obrigadas. E aí sempre, mas Paula, como é que eu vou falar? Se eu chegar lá, não vai deixar nem mais voltar no curso. É uma construção, porque elas se sentem nesse ponto que você acabou de trazer, do eu não vou me posicionar, porque ele vai me largar, porque ele vai procurar lá fora. E aí a dependência tá onde? A dependência tá nele, não, né? Em Deus, né? Sim. O altar tá com a pessoa errada em cima dele, né? E assim, e aí eu sempre falo, você não precisa convencê-lo. Você só precisa pegar a palavra e mostrar, e deixar que o Espírito Santo vai convencer ele. E hoje tem muita mulher que sofre abusos sendo casada. Exatamente. E ficam numa posição do tipo, eu não posso falar nada porque meu marido que me obriga a estar nisso. Só que essa mulher também está na posição da omissão, que eu preciso me posicionar. Então, foi perfeito. Muito obrigada por ter trago isso. É, eu não quero, isso está me incomodando, não é isso. Enfim. Amém. E não ficar no lugar da mulher rixosa, né? Não é para chegar lá e falar, agora não tem, e aí você vira. Igual a gente falou ontem, a mãe chata. A gente sempre vai ter os dois caminhos, né? A gente sempre tem que escolher fazer isso em amor, em amor. Muito obrigada, muito obrigada. Foi muito claro que você trouxe. Que e é esse lugar que as mulheres precisam de acessar, por isso que a gente decidiu trazer o assunto para a mesa. Mas aproveitando de falando em relacionamentos, você começou falando lá que queria falar um pouco sobre relacionamentos abusivos. Vamos aproveitar esse papelzinho para você construir o que veio no seu coração para ser falado a respeito disso. Então, eu gosto muito de assistir seus vídeos, Paula, porque você fala muito de relacionamento abusivo, né? E eu vejo assim, meu Deus, como eu passei por relacionamentos abusivos, né? Praticamente todos os namorados que eu tive. Cheguei a ser agredida fisicamente por um namorado. Foi assim, algo terrível. Depois eu descobri que ele agrediu várias mulheres, inclusive coisas bem graves mesmo, assim, tentativa de homicídio. Então, eu fico pensando o que as orações da minha mãe me fizeram sair desse caminho, né? O que as orações da minha mãe... Gente, porque isso é oração. Não tem lógica, né? Eu me afastei de Deus na minha adolescência, na minha juventude. Eu tive relacionamentos péssimos e a oração da minha mãe não permitiu que eu casasse com um homem assim. Uau! Né? É importante isso. Então, gente, eu fico pensando, se eu tivesse casado, porque era o que eu pedia para Deus, porque eu era loucamente apaixonada por ele. E eu pedia, Senhor, eu quero casar com ele, eu quero viver com ele. Pensa se Deus tivesse me atendido aquele pedido. É o pai, ele, né, às vezes cede. E aí, é muito lindo, porque... O Senhor, ele me curou disso também, né? Dessa dependência emocional. E aí a gente acha que dependência emocional é só assim, se essa mulher, às vezes, maltratada ou apanhada, o marido... Não, a dependência ela é muito mais profunda. Se uma pessoa te tira a paz, seu marido te tira a paz, se você, durante o seu dia, fica descompensada por alguma coisa que ele faça... Isso também é dependência emocional. É lógico que a gente pode ficar chateada, né, por alguma coisa que aconteceu, isso é natural. Mas quando você só está bem, se o outro estiver bem com você, isso é dependência emocional. Total. E um dia Deus me mostrou isso. Ele falou assim, eu vou te curar dessa dependência emocional. Porque com meu marido, era assim, se ele amanhecesse da pá virada, como a gente fala aqui em Goiânia... Para mim, o dia estava estragado. E aí, Deus foi me mostrando, minha filha, é você que vai influenciar ele. É você que vai influenciar ele. Não é isso que tem que te influenciar. Né? É algo muito maior, é a minha presença. Gente, e eu fiz uma live, um dia na Bíblia, eu percebi o quanto a mulher de Davi era dependente emocional. Deus me mostrou na Bíblia. Davi chega com a Arca da Presença, carregando ali a Arca da Presença. Ela olha, tem ódio, tem ciúme porque ele estava dançando. Quer dizer, a presença de Jesus na vida dele e dela era muito menor do que o amor que ela tinha por ele, a idolatria que ela tinha por Davi. E quando Deus me mostrou aquilo ali na palavra, eu falei, meu Deus, ela não estava satisfeita com a presença. A presença estava chegando e ela estava insatisfeita. Ah, meu marido está fazendo isso, meu marido está dançando para aparecer, né? A gente volta para aquele lugar louca de quem está no altar, né? E a Bíblia fala de dependência emocional. Sem falar a palavra dependência emocional, né? Sim. E aí, nesse dia, eu percebi assim, olha só, quando a gente não se contenta com a presença de Deus, a gente não vai estar contente com nada mais e a gente vai ser dependente emocional. Se você, olha só, essa frase aqui, ó, se você não depende exclusivamente do Senhor na sua vida para ser feliz, para ser satisfeita nele, você é uma dependente emocional. É isso. Então, nesse ponto, traz pra gente o que é a dependência do amor de Deus. Gente, essa Paula, ela é custódia, gente, ela gosta de hoje definições, ela tá assim, maltratando todo o meu tique-teco aqui. Flávia, é porque eu sei que você tem pra entregar. Ela já sabe. É porque assim, a pessoa que tá assistindo... Ela é profunda, ela vai lá na alma. É porque a pessoa que tá assistindo, ela precisa entender. Tá, então repete aí a pergunta, porque eu bloqueei, agora eu desbloqueei. O que é essa dependência do Senhor? Gente, essa buscada, porque você trouxe, para você não ser dependente do outro emocionalmente, você precisa... de Deus. Então, gente, ser dependente de Deus, eu também não entendia quando eu não era. É muito engraçado, porque depois que você passa a ser, é tão simples, você entende, né? Ele, você sabe o que é? A dependência de Deus, ele é seu primeiro pensamento. Ele é o seu primeiro motivo de acordar. E ele vai com você o dia inteiro. Então, assim, Senhor, eu estou na dependência do Senhor. O Senhor me satisfaz. A tua presença me satisfaz. Então, é fazer tudo com alegria. Eu entendi isso, por exemplo. Gente, uma coisa assim básica. Durante 3 anos, ou 4, acho que uns 4, minhas meninas tinham motorista para levar para a escola. Eu acordava, arrumava elas... e despachava para a escola. E aquilo ali era uma prática, porque assim, era uma forma de eu dormir mais um pouco, descansar mais um pouco para ir trabalhar. E aí, gente, hoje, quando eu estou levando minhas filhas para a escola, esse momento é tão precioso. Porque tudo passa a ser precioso quando o precioso está em você. Porque o seu tesouro é ele, o seu valor está nele. Então, minha amiga, pode alguém falar para mim, Flávia, você não tem valor nenhum. Eu falo, você está mentindo para mim. Sinto muito, mas é uma mentira. Mas o meu valor está no Senhor. O meu valor não está mais nas minhas roupas. Eu era viciada em comprar roupa. Eu era viciada em look. Eu era viciada em aprovação, né? Na verdade, eu era viciada em aprovação. E a minha aprovação hoje, minha amiga, é totalmente de Jesus. Eu assim, ó, eu ando até me vestindo, é até engraçado, assim. Eu li um livro muito lindo que falava assim, que as mulheres que mais marcaram a nossa vida não foram aquelas sentadas no escritório, cheias de diplomas atrás. Olha que coisa mais linda. Foram aquelas que usavam vestidos floridos. Uau! Foram aquelas que geravam amor. Uau. E eu me lembrei muito das minhas tias. Eu tive isso na minha família. Eu tive mulheres de vestidos floridos. Meu Deus. Eu tive. E é engraçado, porque hoje, quando eu vou escolher minhas vestimentas, eu quero cor. Eu quero cor para a vida das pessoas. Eu quero exalar o amor de Deus, né? Num azulzinho, clarinho. Em algo que remete à paz, né? Então, assim, eu acho que... é essa a dependência assim, do meu vestir, do meu falar, do meu andar, da forma como eu vou corrigir minhas filhas. Eu gravei um vídeo agora de manhã, porque eu vejo muitas mães querendo parar de gritar com os filhos, né? E isso é algo muito automático na vida das mães, né? As mães querem resolver tudo muito no grito. E eu lembro que quando eu tive esse processo, né, de voltar para minha casa, eu comecei a procurar cursos, técnicas para que eu pudesse educar as minhas filhas de uma forma mais respeitosa, né? Sem gritar. E por mais que eu tentasse cumprir aquelas técnicas, eu não conseguia. E aí um dia Deus me falou assim, nenhuma técnica vai ser capaz de fazer por você aquilo que só eu posso fazer. Meu Deus! Sou eu curando as raízes do seu coração que vão te fazer mudar o seu falar. Então... a minha fala, ela passou a ser diferente. A minha fala passou... eu sempre fui doce no falar, mas dentro de mim saía muita água suja. Não de xingamentos, porque eu nunca fui de xingar, mas de falar palavras pesadas. Palavras pesadas para o meu marido. Eu nunca precisei de você. Isso era uma frase que eu adorava. Eu não preciso de você para nada. Frase que eu falava para minha filha, isso é frescura, essa ansiedade, isso é frescura. Você não tem um boleto para pagar. Frase que eu falava para a minha do meio: você é chata, você é insuportável. Então, assim, o que que mudou isso? Foi técnica? O que que mudou parar de gritar dentro da minha casa? Foi técnica? Não. Foi Jesus curando as raízes amargas e podres do meu coração. Então, é nítido que você não vai conseguir mudar a estrutura dentro do seu lar, parar de gritar com os seus filhos, procurando técnicas de educação humanistas, técnicas de educação que vão te fazer entrar num lugar de falta de autoridade. Deus tem incomodado muito meu coração para falar isso em todas as lives que eu estou fazendo. Porque procurar técnicas humanistas é você cair na sabedoria humana. Sim. E a sabedoria humana, ela é enganosa. Essa sabedoria aqui, ó, da Bíblia, que ela é milenar. Que essa revela, daqui dá, né, certo. É muito lindo isso. Eu vou até aproveitar sua fala para... Tem muitas pessoas que me ligam, né? Paula, que cursos você fez? O que você fez? Eu quero te modelar, quero fazer seu trabalho, quero ser como você. Não usa a palavra quero ser como você, mas a realidade é essa. E aí eu sempre falo, olha, eu fiz isso, eu fiz esse curso, eu fiz essa formação e tal, essa eu não gostei, essa eu aprendi isso, essa eu aprendi aquilo. Mas tem algo que eu preciso te dizer, que nada fez valer a pena para mim chegar aqui se não fosse a minha espiritualidade. Uhum. Então, tem algo que pulsa dentro de mim, que é o meu chamado, que é o meu propósito. E nada vale a pena se você não tiver esse aprofundamento. Então, assim, eu confirmo muito o que você falou, porque eu procurei várias técnicas para me tornar a profissional. Mas tem coisas que eu aplico no meu dia a dia, em consultório, que é o próprio Espírito Santo, que tem hora que eu paro, eu falo uma coisa para a pessoa, eu falo, meu Deus, de onde eu tirei isso? Ah, entendi, Senhor, foi o Senhor que me deu. Às vezes eu falo uma coisa para o meu cliente que serviu mais para mim do que para ele. Sim. Eu, nossa, que foi isso? Que download foi esse? Então, é muito isso mesmo. É. Está tudo na palavra, né? Está tudo na palavra. É muito incrível quando a gente, pelo menos aconteceu comigo, acho que com a Paula também, a gente foi para o autoconhecimento primeiro, antes de acessar a palavra. Sim. E autoconhecimento, muitos cursos, muitas mentorias. E aí, quando a gente chega na palavra, a gente fala, meu Deus, o original tá aqui. Tá tudo aqui. Aquilo tudo lá, eles tiraram tudo daqui. A gente tinha acesso a essa fonte. E a gente paga caríssimo. Caríssimo. E essa fonte inesgotável tá na casa de todo mundo. E quantas pessoas passam por ela sem dar nenhum valor. E tá tudo aí. Olha aí, dependência emocional tá lá na história de Davi e Beth. Meu Deus. Não, e essa foi muito valiosa. Ela trazia. Porque eu nunca tinha olhado com esses olhos, né? Eu também não, mas é o Espírito Santo, né? E... Quando ele revela a palavra para você, para aquilo que você tá vivendo, e você fala assim, o quê? Gente, ela não se alegrou com a presença. Olha que dependência, que louco, né? Olha que idolatria, né? Idolatria ao marido. E tem gente que tem marido difícil, ruim e idolatra. Ela idolatra, na verdade, a dor, né? Exatamente. A dor tá acima de Deus. De Deus. E gente, tudo que tira Deus do trono, né, minha amiga? Linda. É Deus tirar a dor do trono, né? E quando eu entendi também sobre tirar a vara do centro da educação e colocar o Espírito Santo, foi outra coisa que eu entendi, porque para mim a educação bíblica, ela estava baseada na vara, e não é nada disso. Na verdade, você vai ensinar para os seus filhos se parecer com Jesus, as virtudes de Jesus. Quando eu comecei a entender isso, gente, é engraçado, muda, porque parece que você estava cega, Deus arranca tudo, você começa a enxergar tudo. As escamas caem. Daí você fala assim, é o caminho de Emaús, gente. Meu Deus do céu, mas eu conheço essa Bíblia aqui desde que eu nasci. Como é que isso aqui não era uma verdade na minha vida? E a Bíblia fala assim, né, que a palavra de Deus, ela é viva e eficaz. Sim. E atual. Então, assim, ela é viva quando você deixa ela viva no seu coração, porque você lê e pratica. Sim. Por que às vezes ela não é viva, né, na vida de outras pessoas? Você já parou para pensar nisso? Tem gente que lê a Bíblia inteira, mas não não tem os frutos, porque não fez essa palavra aqui virar vida dentro dela, né? Então é muito lindo isso. Eu li a palavra, mas eu lia por obrigação, né? Eu achava assim, nossa, tem tempo que eu não leio a Bíblia. Ah, Jesus amado, deixa eu ir lá. Deixa eu ir ler um pouquinho a Bíblia. Eu lia, ai, pronto. Tô em dia. Falou comigo. Tô em dia. Ah, não gostei dessa. Coloquei a leitura em dia, vambora. Tô em dia, é. Não construir um relacionamento, agora, né? uma coisa que você trouxe em relação a Davi, e que é muito importante falar sobre a dependência, é quantas mulheres estão na posição de filha do marido, né? Buscando no esposo o pai que nunca teve, ou o pai que teve e quer continuar tendo. Eu vejo mulheres que pedem dinheiro pro marido. Uhum. Meu marido não me dá dinheiro. Pera lá, você tá pedindo pro seu pai ou pro seu esposo? Uhum. Porque se for pro seu esposo, não é pedir, é uma parceria, é uma coisa que vocês vão construir. É um alinhamento, junto, né? Uma comunicação. E aí, eu peço, ele não faz isso. Meu marido não me dá atenção. Meu marido não faz isso pra mim. Então, assim, é uma linguagem que quando você olha e fala... Vem cá, criança. Querida? Que aí, vamos pegar todo mundo. Aí é para aquela outra frase que eu sempre falo, que dá uma chocada também. Então... Filha não transa com o pai. Não transa, não tem jeito. Então, se você tá nessa linguagem, esquece a relação sexual. Amiga, agora vamos pegar todo mundo. Mulher que esconde sacola dentro do carro. Meu... Gente, um dia Deus falou comigo. Era realidade mesmo? É? Nossa, escondia, amiga? Eu tinha o meu dinheiro, né? Mas a sacola dentro do carro era básico. Porque eu comprava muito, né? Daí meu marido falava, não tem lógica, né, você comprar desse tanto. Então, a sacola ficava ali, né, dentro do carro. E aí, um dia, Deus falou comigo, criança é que esconde coisa errada. Mulher assume, né? E aí, quando eu chego com uma compra, né, igual ontem, comprei esse blazer, gente, pra vir aqui, pra prestigiar você. Maravilhosa. E maravilhosa, e daí... você merece. E daí, eu falei assim, amor, eu comprei um blazer hoje, muito bonito. Eu sei que você tá assim, você não tá querendo que eu gaste muito, mas assim... Preocupa com um presente pra mim agora no dia do meu aniversário. Já dei uma deixa. Do nosso aniversário. Não, pode ficar tranquilo, viu, tal. E ele, quanto que veio? Eu acho que ele estranhou. Pronto. Eu acho que ele estranhou tanto que ele perguntou quanto foi esse blazer. O valor do presente. Quando ele descobriu, ele falou assim, meu Deus, essa mulher mudou mesmo. Quando eu falei, eu acho que ele pensou assim, nossa, coitada da Flávia. Ela tá nessa opressão. Ela tá nesse nível de opressão, coitada. É, mas é tão interessante, os valores, né, amiga? Que eu entendi que quando eu escondo coisas, é a criança escondendo, não sou eu, né? Exatamente. E eu passei, assim, a confessar minhas atitudes erradas também, né? Porque antes, se eu arranhasse um carro, eu não contava, não. Deixa que ele vai ver. Uma hora ele descobre. Olha o medo da bronca, né? Porque meu pai era desses. E tanto que isso toma uma proporção pior, né? Porque quando o marido descobre, vem um sentimento de desconfiança. Sim. Que destrói a comunicação. Sim, são nessas pequenas coisas, né? São nesses pequenos gestos. E aí você sempre se coloca na posição de criança e ele de maior. E aí, pai, não, né? De pai. De é um caos. Enfim, isso não é relacionamento. Vamos pro próximo? Vamos, porque eu já nem sei mais onde nós estamos. Vamos pro próximo? A gente tá quando tão o papo gostoso. É muito bom tá que... tão gostoso, mas é isso mesmo. A gente vai só puxando e entrando nas searas. Maternidade. Maternidade também a gente já falou muito, né? Maternidade. Mas fala, Paula. Fala um pouco sobre o que você faz. Eu acho que isso. Traz um pouco do que gerou esse livro. Né? Quem é a Flávia, essa mulher que fala nas redes sociais? Porque você fala muito mãe, filhos, trouxe aqui muitos pontos que você superou na sua casa. Mas se fosse para deixar uma mensagem para elas, quais são as maiores dificuldades da maternidade hoje? Eu acho assim, a Flávia, mãe, hoje ela tem ciência de que ela é uma mãe perfeita nas mãos de um pai perfeito. Então, assim, hoje eu busco muito o que o Espírito Santo vai me conduzir, né? A minha maternidade também mudou muito, a minha forma de conversar com as meninas, de reparar o olhar delas, reparar o que está acontecendo com elas, de entender quem está com o coração quebrantado, quem está com o coração orgulhoso. Então, tudo isso, assim, né? Olhar o profundo dos nossos filhos, olhar... Peraí, essa daqui, gente, eu acho que Deus vai usar ela com esse propósito. e começar a semear isso... Ser intencional. É, ser intencional é muito lindo. No dia mesmo do lançamento do meu livro, a minha pequenininha fez um vídeo, eu nem vi que ela tinha feito o vídeo, e ela falou assim, minha mãe hoje... ensina as pessoas a buscar Jesus. Ai, que lindo. Minha mãe dá cursos para as pessoas buscar Jesus. Essa foi a definição. Deus, literalmente uma influenciadora do reino. E aí ela falou assim, mamãe, eu posso dar um autógrafo? E eu falei assim, gente, linda. Na hora o Espírito Santo falou assim, manda ela treinar. Sim, exatamente. Meu Deus. Manda ela treinar, porque ela vai ser uma grande escritora. Aleluia. Nas minhas mãos. Aleluia. E eu vejo, eu falo para Ana Gabriela, falei para ela ontem dentro do carro, a minha mais velha, eu falei, filha, tudo que aconteceu com você é porque você é uma profeta. Aleluia. Você é uma profeta dessa geração. Você vai poder dizer para uma menina que já pensou em suicídio, eu já pensei nisso, mas Jesus me encontrou. É, o inimigo, ele sente cheiro de profeta. E ele quer destruir os profetas dessa geração. E eu falo para as minhas filhas, vocês são profetas dessa geração. Mesmo que hoje elas ainda não consigam cumprir o chamado delas, eu falo para elas, filha, você tem cheiro de profeta. Ana Lisa, com toda a influência dela, ela arrasta, né? As amigas amam Ana Lisa é divertida. Ela vai pegar as pessoas pelo social, sim. Ela vai ser aquela que vem cá, sabe, que agrega desse amor aqui. Então eu falo, gente, que coisa linda é notar o que os nossos filhos foram planejados para ser. Hoje esse é o meu olhar na maternidade. Não quero nem saber se a Ana Gabriela vai ser uma médica veterinária famosa, bem-sucedida, se ela vai ter muito dinheiro. Aleluia. Quero nem saber o que a Ana Lisa vai ser profissionalmente, se vai dar certo, se não vai, porque se não der certo... alguma coisa Deus está trabalhando ali. Sim. Então esse descanso de enxergar que Deus está no controle de todas as coisas, sim, né? Então acho que é isso. Hoje eu vejo a maternidade como um sacerdócio mesmo. Assim, a minha preocupação é, meu Deus, eu não, assim, um dia Deus me falou claramente. Eu estava, ontem a gente comentou, workaholic gospel. Um dia eu estava trabalhando muito para lançar a mentoria, e a minha mentoria era o Exército de Mulheres que Vencem. E Deus falou assim, você está preparando essa geração, mas as suas filhas vão preparar a próxima. Cuide delas. Prepare elas, porque o que elas vão viver é muito diferente do que você está vivendo. E os nossos filhos vão precisar de uma fé dobrada. Totalmente, concordo. Isso é muito nítido, né? Eles, sim, já estão precisando de uma fé dobrada. Neste momento. Será que a gente, como mãe, está ensinando isso? A gente está ensinando coisas muito materiais, né? E uma coisa que eu lembro, assim, quando a Ana Gabriela teve esse processo de depressão, eu falei para ela, filha, a mamãe está pensando em largar tudo. Vou fechar a empresa para cuidar de você. Ela falou, não, mamãe. Eu acho tão bonito você no outdoor, porque eu fazia os outdoors da, sim, feira, né? Era com a minha imagem. Não, mamãe, eu acho tão bonito. E aquilo ali, tadinha, né? Ela não sabia o que ela estava falando, porque ela também nunca tinha experimentado uma mãe ali, sim, do lado dela, dentro de casa, né? Mas aquela mulher ali do outdoor, minha amiga, ela precisava tanto da misericórdia do Senhor. E quando eu encontrei essa misericórdia, né, e esse amor de Deus, eu fui colocando as prioridades no lugar. Então, hoje, a maternidade, depois do meu marido, depois de Deus, né? Primeiro Deus, meu marido, e aí a maternidade, né? E é um lugar que eu preciso ter muito cuidado para não colocar na frente do meu marido. Sim. Porque como eu vim de um processo de dor, e de não querer colocar um homem nesse lugar de honra, né? Então, para mim, é uma coisa que, assim, mexeu, eu preciso cuidar, se eu tô cuidando mais das minhas meninas do que do meu marido. E era uma coisa que meu marido reclamava muito. Ele falava muito para mim, nossa, você só cuida das meninas. Uau! E é engraçado, porque daí já é um problema dele querer uma atenção de mãe, né? Sim. Olha que coisa... interessante. Vai comunicando uma coisa com a outra, né? Sempre é um pouco da dor de cada um de nós, que cada um de nós carregamos, mas precisa de haver esse equilíbrio, né? Exato. Você falou sobre uma ordem que é muito necessária nós falarmos sempre para as mulheres, porque é uma linha muito tênue que nós mães ficamos, né? De repente os filhos estão tomando conta de tudo e a gente está deixando a desejar com o marido. Eu falo que é um desafio na minha casa também, né? Com 5 crianças, a gente sempre está ali querendo ser a mãe que dá aquela atenção para cada um deles. Se a gente não estiver atenta o tempo inteiro, a gente, de fato, eu falo, eu tô com uma bebezinha de 11 meses, quase um ano, e que ela já entendeu a jogada. Ah. Ela já entendeu o que é que ela tem que fazer para ter minha atenção. E muitas vezes eu priorizei dar atenção a ela e deixei meu marido de lado. E isso, gente, com consciência, pensa só, né? Falando sobre isso nas mesas, uma amiga teve que sentar e me exortar e falar assim, coloca limite, você não tá colocando limite nela e você tá deixando, de fato, de honrar seu marido. Eu falei, meu Deus, eu tô mesmo. Que bom ter essas pessoas que consertam o nosso caminho no meio dele, né? Essas pessoas que entendem essas prioridades. E uma coisa importante da gente falar, a criança, quando você coloca ela no lugar do marido, ela não tem estrutura emocional para isso. Ela não tem sabedoria para fazer escolhas. O que a gente está vendo? Eu tenho amigos que a filha escolhe o restaurante onde vai almoçar. Meu Deus. Assim, essa geração que a gente está vivendo, se você reparar, as crianças estão no centro da casa. Sim, o tempo inteiro. O tempo inteiro, porque os pais estão perdidos, porque o pai está para um lado, a mãe está para o outro, não existe unidade. Eu vou ser bem sincera com vocês, gente, eu não achei que eu ia chegar na unidade. Eu olhava muito a história da minha mãe, de uma mulher sábia, que assim... Traçava comparativo sempre. Muito comparativo. E eu pensava assim, não, é capaz que eu vou morrer com esse problema. Mas não, eu acho que é aquilo que eu te falei, quando a presença é o suficiente, o outro vai para o lugar dele. Sim. Existe ordem, né? Quando ele está tomando conta, existe uma ordem natural que ele estabelece, né? É necessário. Porque daí você deixa de ser muito mimizenta também, né? De querer o seu ego, né? O ego fala demais. E eu tinha raiva de uma frase que você fala muito lá no Instagram, que era uma frase que eu ouvia assim, permanentemente, eu odiava. Se você mudar, ele muda. Ai, gente, eu tinha uma raiva dessa frase. Eu falo, eu já mudei tudo que eu tinha que mudar. Você não tá entendendo, não. Sabe? Eu tinha ódio dessa frase, Paula. Própria, né? E quando eu passei a viver isso, quando você mudar, ele muda, gente, daí... É tão real, né? Fluiu. Então é real. É real. Dá ódio, dá. Porque você tá ferida. É natural. Exatamente. Porque você tá ferida, mas é real. E não, e assim, isso é tão importante. E uma coisa que eu sempre falo aqui na mesa, não é fácil. É simples, mas não é fácil. Não é fácil. Porque a gente precisa ter o olhar de misericórdia por nós. Porque assim, ó. Quando você vira para uma mulher, e isso é muito forte nas redes sociais, morra primeiro, mude você. Só que essa mulher, ela só consegue mudar, ela só consegue usar essa morte, né, que é se posicionar primeiro, se ela procurar se curar. Senão ela não dá conta. Sim. Então, qual é a maior preocupação enquanto profissional? É alimentar essa mulher. De que forma? Você precisa buscar alimentar a sua espiritualidade. Como tá a sua alma? O que ela tá gritando? Sonhos, né? E aí, como que tá o seu corpo? Porque você, se esses 3 pilares não estão alimentados e não estão alinhados, um deles vai sangrar no outro. E sangra. Então, assim, é fácil quando você tá de fora falar assim, não, você precisa mudar, mas a gente tem que ter esse olhar de misericórdia, porque não é fácil. Não. E aí, quando você traz a questão também das crianças, é tão sério isso, porque eu nunca foi, assim, eu nem sei se você sabe, Flávia, nunca foi desejo meu atender adolescentes. E aí, eu fui convidada para fazer um treinamento de um acampamento de jovens. Relutei, eu brincava assim, eu não vou não, chegar lá, esses meninos vão me chamar de tia, eu vou ficar muito brava. E é engraçado que a minha equipe nunca me chamou de tia, porque eu sou muito dura, né? Então, é sempre a Paula, é sempre, né, a minha mentora, a minha treinadora. E saí de lá, hoje eu tenho 4 adolescentes e para mim é um desafio, porque os bichinhos falam demais comigo. Nossa, eu seguro para não chorar, sabe? De verdade, eu tenho horas que eu falo, cara, o que esses pais estão fazendo? Quantos filhos estão segurando a barra dos pais? Exatamente. Paula, eu chego na minha casa, eu não tenho pai, minha mãe fica o tempo inteiro brigando, xingando meu pai. É um desafio, porque aquela criança foi colocada num lugar que não é a dele. O problema não é ela, né? E aquela criança não chegou naquele ponto à toa, porque tem gente que fala assim, ah, eu não sei como que isso aconteceu. Eu, né, quando a minha filha passou por esse processo de depressão, eu não entendi, eu falava, Senhor, por quê? Por quê? Eu sempre fui uma mãe boa, mas eu relacionava tudo a mim, né? Mas eu pensava assim, imagina, um casamento que estava adoecido e adoecer uma filha. Principalmente a mais velha, né? Porque a mais velha, ela pegou ali toda a imaturidade dos pais, né? Que é o começo do casamento. O começo do casamento, os acertos, né? Que a gente vai fazendo ao longo do tempo, né? Então, uma hora ia estourar isso, né? Um lar disfuncional, ele vai gerar adolescentes disfuncionais, né? Mas o que eu vejo é assim, a misericórdia de Deus, gente, não perca a esperança, porque quando a misericórdia de Deus entra, quando ele faz o trabalho que ele precisa fazer, porque ele quer fazer, mas você tem que pedir, você tem que deixar, porque Jesus, ele é tão lindo que ele não invade a sua vida, ele não invade as áreas que você não convida a ele. Por exemplo, essa área do sexo que a gente comentou aqui, convida ele, sim, né? Porque daí às vezes a gente entrega uma área, mas a gente não entrega outra. E ele realmente, ele vai fazer onde você entregar, porque você entregou para ele. Então, ok, minha filha, você me permitiu fazer isso, né? E esteja então preparada, né? Porque ele vai dar uma mexida boa. A gente não entende o que ele está fazendo, mas tudo que ele faz é perfeito. Perfeito e agradável. Flávia, eu vou te dizer, inclusive eu tenho uma adolescente, muito para trazer como é real o que você está falando, que quando eu comecei a atender ela, ela não tinha feito acampamento. E aí ela fez. E assim, ver ela falar de Jesus, ela me constrange. Uhum. Ela ontem, eu assim, não vou trazer o nome, né, mas ontem ela me disse, uma aluna perguntou pro professor, como faz para não ter filhos? Uau, e ela disse que, Paula, mas eu vou ficar calada. E aí ela disse que o professor é pastor e fingiu que não escutou e deixou passar. Meu Deus. Então, eu achei muito bonita a parte dela ser uma menina cristã, né, uma adolescente e ter isso. E aí, quando eu olhei, que é isso que você trouxe, né? Ter esse olhar, eu olhei e falei, meu Deus, essa menina vai ser uma bomba. Uma bomba como nessa cristã. Geração. Ela vai ser, assim... E eles estão muito acuados, né? Eles não podem se posicionar. Eu tenho um sobrinho que ele faz um clubinho bíblico dentro de uma escola de Goiânia. E eles fizeram cartazes falando de Jesus para colocar na porta da escola e para dar as boas-vindas, para falar, tira toda a sua ansiedade no Enem, no vestibular, não sei o quê. Eles foram proibidos de fazer isso pela escola. Então, assim, existe um movimento que quer nos calar. Sim. E essa geração, então, eles querem calar essa geração, porque é uma geração que está assim, né, totalmente sem identidade. E aí, eu oro muito pelos adolescentes. E é engraçado que a minha irmã, né, mãe desse menino, do Davi, ela começou a fazer um trabalho com adolescentes. E ela falava assim, gente, eu tenho raiva, porque esses adolescentes, eles não escutam. Eles ficam com um sorrisinho assim no canto da boca, parecendo que eles estão criticando a gente. Parece que eles não ouvem, eles não cantam. Daí ela pegou e falou, daí passou um tempinho que ela estava fazendo esse trabalho, eu amo os adolescentes. Como Deus tem me dado amor por esses adolescentes. Porque se a gente ficar só falando assim, esses adolescentes de hoje são chatos, são insuportáveis, são mimizentos. Não, gente, vamos parar de falar isso e vamos começar a profetizar sobre essa geração e a orar pelos meninos e pelas meninas dessa geração, né? A Bíblia fala que os nossos filhos serão poderosos na terra. Depois eu tenho uma coisa para te falar, que o Espírito Santo tá aqui. Meu Deus! Mas... Mas... eu tô... Podemos parar o podcast agora para poder receber logo essa mensagem? Mas é lindo demais o que Deus tem para fazer com essa geração. Porque um dia Deus falou assim comigo, eles vão clamar. Vai ser tão insuportável o que eles estão vivendo, da falta de identidade, de poder ser o que quiser, que quando eles notarem tudo que está acontecendo, depressão, suicídio, automutilação, eles vão começar a querer o meu nome. Meu eles Deus. Vão começar. Olha, eu tô toda arrepiada. Inclusive, uma semana atrás, a gente estava falando sobre... recentemente, nós servimos em um acampamento, eu e o Jefferson, que está aqui. Legal. E tinha 72 jovens e é lindo. Pode colocar no radar, viu, Dana? Oh. Ana. É sensacional. Ana Gabriela. É surreal. É lindo. Não dá para descrever, né, Jefferson, em palavras, o que é você ver 72 jovens chegar perdidos com medo. Com medo, porque a verdade é que no olhar deles você encontra um medo. Sim. E no final de tudo, você vir, quando eles vão finalizando, que você vê eles apaixonado por Jesus, desejando aquela energia, você fala, cara, valeu a pena lavar banheiro. 5 dias. Valeu a pena passar. Desejando a santidade. Porque né? eu servi num lugar que é o lugar que vigia a fazenda. Fica 24 horas, entendi, adultos organizando para que não aconteça nenhuma invasão e que nenhum adolescente seja saído dos nossos olhos. Então, passada a madrugada, durante o dia, lavando o banheiro, desmontando barraca. Menina, é uma coisa que eu não faço aqui. Não. Eu fiz lá. E faria tudo de novo. Tudo de novo. Isso é que é para fazer, fazer para gente. Esse é o reino, né? Esse é o reino. Esse é o reino. E é impagável. Porque isso. Depois você encontra ele na rua e você vê o olhar. É. A postura, né? Eu queria que você falasse, você trouxe na mesa ontem, eu achei muito bonito. O porquê do livro, o que mudou, né? Você falou, mencionou, conta um pouco para as meninas assim, eu fazia orações para as minhas filhas, mas eu não era intencional, eu não era profunda. Então conta para elas. Porque tá ligada à maternidade, tá ligada aos adolescentes. Na verdade, Deus me revelou assim, que esse livro aqui, gente, nasceu. Não foi nas minhas lágrimas, não, foi da minha mãe. Uau. Olha que lindo. Ela é apaixonada pela mãe dela, né? Não tem como não ser. Não tem como, né, amiga? Não tem como não ser. Vocês têm que conhecer minha mãe. Doce. Ah, não. Daí eu pus ela aqui, né? Toda bonitinha. Que linda! Mas, enfim, até a menina que fez a edição do livro falou, Flávia, a gente não usa foto, assim, de família, né? Só da autora mesmo. Eu falei, meu amigo, o livro é meu, eu vou usar. Dá licença, imprime aí, por favor. Eu vou honrar minha mãe. Ai, que linda! Ah, porque um livro eterno não tem esse tipo de foto. Eu falei, mas vai ter. O meu vai ser eterno e vai ter. Vamos abrir essa seara, inclusive. Mas assim, esse livro aqui começou com as lágrimas da minha mãe por mim. Porque eu fui uma adolescente muito difícil. E aí, meninas, as lágrimas dela me resgataram. E eu resgatei a minha filha através dos joelhos no chão e das lágrimas. Então, eu fazia... as orações pela Ana Gabriela, eu comecei a anotar as orações. Porque eu não queria mais aquelas orações automáticas e vazias. Então, eu orava pela mente dela, pelo quarto dela, pelas amizades dela, pela escola dela. E comecei a anotar essas orações. Senhor, liberta a mente da minha filha, que a mente dela esteja no Senhor. Jesus, que os passos dela se dirijam para o Senhor. E fui escrevendo essas orações e quando alguma mãe desesperada falava comigo no Instagram, eu falava, vou te mandar um PDF de uma oração que eu fiz. Você vai orar, você vai jejuar, você vai fazer essa oração pela libertação dela durante 40 dias e mandava essa oração. Daí me apareceu outra mãe, eu vou te mandar uma oração. E eu falei assim, gente, as mães não sabem orar. Sim. Quer dizer, nem todas, né? Mas muitas não sabem como orar. Às vezes elas estão tão submersas na dor que elas não sabem o que falar. Uhum. E é lógico, o Espírito Santo, ele colhe também o seu choro, né? Mas é importante ter orações de libertação. Eu falo assim, que não são orações para você, para fazer decorada, repetitiva, não. Mas é para você entender, porque essas orações fazem você entender a sua autoridade como mãe. Então, elas usam a palavra de Deus, né? Então, por exemplo, aqui, ó. Pai, fortalece a mente, vontade e espírito do meu filho, que agora vem a tua luz, a tua paz sobre a mente dele. Vem com o teu poder, cingir tudo o que ele pensa, reforça a guarda dos teus anjos em volta do meu filho nesse mundo tão conturbado. Protege o coração dele, livra ele de sensualidade, de mentira, de pornografia, angústia, depressão, medo, ódio. Então, assim, eu fui colocando, escrevendo. Daí, por exemplo, oração para quebra do Espírito. Nossa, olha, gente. Olha onde abriu. Olha o que é o Espírito Santo. Misericórdia, Paula. Vou ler para você? Vai. Oração para quebra do espírito de orfandade. Eu declaro que eu te amo, Senhor. Te agradeço por me amar também. Que os nossos filhos não sejam órfãos de pai. Meu Deus. Eu não vou ler tudo, gente, porque a oração é enorme, mas assim... Tira meu filho toda a dificuldade para se sentir parte da família de Deus, porque não teve um pai presente. Retira toda a orfandade que gera um espírito de rejeição, rebelião ou de autossuficiência. Que meu filho não venha tomar suas próprias decisões sem antes buscar ao Senhor. Que ele aprenda a se relacionar com o Senhor, mesmo não tendo tido um pai presente. Libera, Senhor, o espírito de filiação no meu filho. Eu profetizo agora, como em Ezequiel 37, que tudo aquilo que está seco na vida dele passará a ter vida. Sopra sobre as narinas do meu filho o fôlego de vida que só o Espírito Santo pode soprar. Que ele não busque em coisas ou pessoas aquilo que nós só podemos encontrar em ti. Tira toda a carência da vida dele, que pode levá-lo a relacionamentos doentios. Que meu filho se interesse em ler a tua palavra. Que ele entenda que a palavra de Deus são cartas de amor. Que ao orar ele se sinta ouvido, que ele tenha suas orações direcionadas pelo Espírito. Que a culpa pelo pecado não impeça meu filho de voltar para o Senhor. Gere arrependimento genuíno. Que o meu filho entenda que o teu nome está sobre todo nome. Tu és o alfa, o ômega, o princípio e o fim. Tu és o grande El Shaddai, o Deus Todo-Poderoso, Deus Altíssimo. Eu declaro que o meu filho irá desfrutar da vida abundante que o Senhor tem para ele. Livre ele da passividade, da indiferença. Eu declaro que meu filho não se sentirá órfão e que ele retornará para teus braços de amor. Em seu maravilhoso nome. Amém. Amém. Uau. Como é que faz, gente? Uau. Quando o Espírito Santo está presente, né? Esse é o agir dele, né? E eu pedia isso para ela, porque eu me senti órfã muitas vezes de um pai dentro da minha casa. E eu não queria que ela sentisse isso em relação ao meu marido. Então, são as orações que eu chorei muito. São as orações que foram muito doídas para mim, mas que se transformaram no bom perfume do Senhor. Porque ele pega as lágrimas. Gente, olha que poético, que profético isso. A Bíblia fala que nenhuma lágrima é desperdiçada. Nenhuma. Então, ele pega aquela lágrima, ele coloca num odre. Um odre, eu imagino como um frascozinho de perfume. E aí ele... pega, vai colocando perfume ali e depois isso se transforma em cura para outras pessoas, em algo maior para outras pessoas. Porque ele não é um Deus masoquista. Ele não é um Deus que quer te ver sofrer. Não, eu fiz a Flávia passar por esse deserto porque eu queria ver ela humilhada, não. Ele fala na palavra dele, eu te levei por esse grande e temível deserto para te humilhar, para saber o que estava no teu coração. O que estava no meu coração? Muito era o dinheiro, muito era a minha posição. E quando eu vi que o meu dinheiro não podia fazer nada por mim, eu podia ter a melhor psicóloga para atender minha filha, mas não faria diferença. Eu podia ter a piscina mais linda na minha casa, mas minha filha não ia desfrutar daquilo comigo. Meu Deus. Eu podia dar todo o conforto para ela, mas o conforto que vem do Senhor, esse só se eu tiver o Espírito Santo. Então, esse livro é resultado disso. Por isso que eu coloquei aqui orações que salvam gerações. A sua oração hoje, mãe, ela pode fazer toda a diferença na vida dos seus filhos, dos seus netos, dos seus bisnetos. Quando eles se lembrarem, eles vão falar assim: a minha avó foi a primeira da família. A minha avó foi a primeira da família. A minha avó, gente, é a mãe do meu pai. Legado. Vamos dizer assim, trocando em miúdos, a minha avó teve 5 maridos. Ela era a mulher samaritana. Ela teve filho com cada pai. E ela foi a primeira a se render aos pés do Senhor. E por isso eu estou aqui hoje. Anunciou a boa obra para a família inteira. Aquela mulher que feriu tantos filhos, né? Por que meu pai era tão ferido assim, né? Então, aquela mulher que poderia ter destruído toda uma geração, foi alcançada pelo amor de Jesus. E os netos e os bisnetos estão colhendo hoje. Estão colhendo o que ela fez, né? Empresta o livro, por favor. Deixa eu contar pra vocês. Nossa, gente, ontem eu chorei, mas hoje eu tô de parabéns. Nossa, hoje tá lindo demais. Parabéns mesmo, tá me fazendo até chorar. Eu quero, meu Deus, que fotos lindas, hein, amiga? Amiga de Deus, olha só. A mãe e ela, a filha e ela, gerações. E você sabe que agora... Que linda que ela é. Que linda, né? Ela é linda. Eu falo assim, gente, se seu filho não sorrir mais, não se contente com isso. Não se contente, vai atrás até ele sorrir de novo. Meu Deus. Até ele sorrir de novo. Nós caminhamos para o fim. Eu quero deixar isso daqui para vocês, ó. Para você adquirir o livro, você vai lá no perfil da Flávia, na bio do perfil dela, @Flávia, é primeiro oficial ou primeiro? Não, é oficial Flávia Teodoro. Então, lá no Instagram, E tem que escrever tudo, amiga, porque o Instagram tá me vetando. Tá banindo, né, tá me banindo e não aparece. Ele tá banindo, gente. Olha aqui por que tá banindo. Então escrevam lá no Instagram, @oficialflaviateodoro. Vão até a bio, plantem nesse lugar aqui, ó. Plantem aqui uma semente, porque é muito incrível esse livro. É um livro necessário para nós, mães, presente para as amigas. Eu já falei ontem, quero falar de novo. Teve Dia da Mulher, estamos ainda na Semana Internacional. Logo, logo tem Dia das Mães, é um super presente. Eu acho que se a gente pode ser presenteada com isso daqui, ó. Se a gente ainda não sabe orar pelos nossos filhos, orar por essa geração, que a gente possa nos presentear com esse livro. É de fato algo vindo, lindo. De fato algo vindo diretamente dos céus para essa geração. Isso aqui é da Paula. Ah, não, depois vou escrever. Vai autografar para entregar o presente. Nós não terminamos o nosso pote, mas eu acho que nós falamos muito mais do que o que tinha nele. Eu acho que foi muito profundo. Nós conseguimos entrar em todos os assuntos que eram relevantes nessa mesa. Amém. A gente ficaria, amiga, aqui até... Eu ficava também, gente. Eu adorei. Mas como essa casa é nossa, né? Conversando aqui, né? Ela vai poder voltar quando ela quiser. Com certeza absoluta. Meninas, quando você tiver já notícias do próximo curso, da próxima mentoria, por favor, nos avise para que a gente possa trazer você aqui. Como a gente disse, é uma mesa que a gente quer trazer verdade, que a gente quer balizar as pessoas que estão lá do outro lado a entender esse reino. Ainda é tempo, ainda tem como, ainda há esperança, né? Foram as mensagens que nós trouxemos hoje. Ai, amiga, olha aqui, ainda há esperança. Existe esperança para seu coração de mãe, ó. Meu Deus, tá lá. Tudo fala, né? Meu Deus, tudo junto. Tudo. É isso, porque Jesus é a esperança. Quando nós nos posicionamos no lugar certo, quando nós ocupamos a nossa cadeira, toda a estrutura familiar nossa recebe esse presente e entra em ordem também, né? Então, uma mãe que está no lugar certo, uma esposa que está no lugar certo, uma filha que está no lugar certo. Nós precisamos entrar nesta ordem. Você trouxe essa mensagem linda, eu quero frisar para as mulheres, não é sobre técnica, não são 5 passos, não são as chaves, né? é o reino. Quando a gente está com o coração alinhado nele, tudo entra em ordem, porque ele é um Deus de ordem e decência. Que venha o teu reino, né? Que venha o teu reino, meu Deus. Que vida. Eu já tô lá na música. Que nós possamos viver esse reino. Amém. Encerra a conversa com ela, dá o espaço para ela. Eu tô sem... Eu sei que vocês estão aí, houve um rapport. Sem palavras, né? Mas eu acho que existirá algo lindo entre vocês duas aí, viu? Eu tô apaixonada por você. A Thaynara sempre fala que quero passar o recreio. Quero passar o recreio. É isso. Deixa eu passar o recreio com você. Como é lindo, né? Eu tô aqui, meu Deus, eu preciso levar ela para falar para os adolescentes. Pronto. Ah, eu falo. Né, Jefferson? Uma ponte. Confirma isso? É necessário. Nesse lugar de mãe? Nesse lugar de mãe? Eu já vi naquele... No lugar de mãe, no lugar de falar para as mães. Ah, não. E outra, gente, eu fui uma adolescente rebelde, posso falar demais da conta. Já vi que a Ana Gabriela estará no próximo acampamento jovem. Nossa, é surreal. Incendiando lá. É surreal. E vale muito a pena. E eu acho que você tem muito para agregar. Eis-me aqui, minha amiga. Não, e pode deixar que eis-me aqui mesmo. Já vou fazer a ponte, porque o coordenador fica na sala aqui da frente, né? Já quero te apresentar. Foi um prazer. Amém. Prazer. Obrigada. Dividir essa mesa, conhecer. Tô sem palavras. Assim, ela falou que eu sou difícil para fazer a pergunta, mas eu tô... Agora você chegou nesse lugar... Sei o que eu falo para ela. Que lindo isso. Porque não é Jesus que tá falando. Mas... Deixe uma mensagem para as mulheres, para os senhores que estão nos ouvindo, que estão aí nessa manhã. Deixa eu pensar o que Deus quer que eu fale. Enquanto você pensa, eu te conto que as meninas estão ali. Eu preciso desse livro. Essa oração de orfandade pode ser feita para mim. O álcool tem me ajudado. Não, você sabe o que eu reparei? A oração é para a minha cura e para a cura da minha filha. Porque quando eu oro... Para que eu não tenha o espírito de... Para que ela não tenha, eu também entendo que eu não posso ter esse espírito de orfandade. É verdade. É muito interessante. Tem uma oração aqui que é oração para mãe e filho viver na verdade. Uau! Porque se a mãe estiver na mentira. Então, vamos, essa é a mensagem final. Se a mãe estiver acreditando em mentiras ou o pai estiver acreditando em mentiras, esse filho estará à beira do caminho, ele não estará no caminho. Uau! No caminho. Uau. E é o coração dos pais que se converte ao coração dos filhos primeiro. Sim. Esse é o versículo bíblico, né? Sim. Fala assim, o coração dos pais se converterá ao coração dos filhos e o dos filhos aos pais. Olha a ordem. Então, minha amiga, não espere que o seu filho vá mudar sem que você tenha uma mudança profunda. Talvez é através do seu filho que Deus está querendo curar o seu espírito de orfandade, é através do seu filho que ele está querendo curar os seus medos, e quem ativa os milagres são os pais. Aqui no livro tem também um estudo que eu fiz, todos os milagres onde Jesus ressuscitou um adolescente, um jovem na Bíblia, uau, quem foi atrás? Pais foram atrás. Foram os pais. Jairo, meu Deus, atrás, a mulher cananeia. Ela foi atrás. A mulher cananeia foi lá também. E falou: Senhor, minha filha está endemoniada. Meu Deus. Né? Meu e olha, Deus. Gente, ao que o Espírito Santo está me falando aqui, existe uma potestade sobre essa geração do espírito gadareno, do demônio gadareno, que é automutilação. Sim. Lembra que o demônio, né, aquele homem endemoniado, o gadareno, ele se cortava. Se automutilava. E isso é muito sério. Então, orem pela libertação desse espírito. Para quem tiver com filhos se automutilando, eu sei que hoje não é mais uma exceção. Hoje está sendo, infelizmente, uma regra de muitos adolescentes se automutilando. Então, ore pedindo esse discernimento para Deus. Né? Aleluia. Meu Deus, que forte, que encerramento forte. Minha amiga, muito obrigada, que o Espírito Santo continue fluindo na sua vida, através dela. Você tem um posicionamento incrível, você entra em lugares onde poucas têm coragem de entrar, que o Espírito Santo te fortaleça, te faça cada vez mais corajosa. Amém. Ousadia e intrepidez estão sobre você. Amém. Nós amamos te escutar. Nós amamos te acompanhar, você baliza as nossas casas, eu te acompanho, eu sento nas mesas com os meus filhos, eu coloco ele para assistir lives suas, ensinamentos seus, porque eu sei que uma geração será levantada, amém. Uma geração será levantada que glorificará o nome dele e impactará muitas outras pessoas. Amém. Obrigado pelo seu sim, obrigado por essa mesa, foi muito precioso. Obrigada por vocês que estão aí, muito obrigada por nos terem acompanhado até aqui. Estejam conosco, Deus está abrindo as comportas do céu, né, amiga? Eu sinto isso esse mês, Deus está abrindo as comportas do céu e essa mesa tem sido cada vez mais incrível. Nós não temos mais noção do que está acontecendo aqui, né? Eu tô sem palavras. Perdi o rebolado. Por quê? Porque é ele que está tomando conta. Quando a gente tira a nossa mão, é ele que toma conta. Muito obrigada por ter dividido amanhã conosco. E lembrando que se você chegou por agora, né, e ainda não se inscreveu, se inscreva no canal, ative o sininho, nos siga nas redes sociais. E para você que esteve e sente que tudo que foi falado, que a Flávia Teodoro nos ensinou, nos entregou nessa manhã, mande para essas pessoas, né? Porque a mensagem não pode ser retida. Nós costumamos dizer aqui que a mesa é para que nós possamos transbordar aquilo que nós sabemos, para transformar vidas. E você também pode fazer isso. Talvez você não encontrou ainda esse lugar de falar, mas você pode mandar a mensagem para outra pessoa. Flávia, muito obrigada. Eu que agradeço, Paula. Foi incrível. Eu tô muito feliz, gente. Assim, tô muito feliz. Engraçado, né? Porque o Senhor, eu fiquei preocupada, assim, de ficar repetitivo. Porque ontem eu estive aqui, né? Por coincidência. Falei, gente, será que vai ficar repetitivo? Ele faz tudo olha novo, que lindo, tudo se faz gente. Novo. Olha o que ele fez, que unção, né? Que estava aqui hoje, meu Deus. Amém, Jesus. Amém. Amém. Beijo. Estamos assim, né, amiga? Tá um final assim. A gente tá quase não... Vamos no flow, que delícia, no flow do Espírito Santo. Beijo. Amém. Até terça-feira que vem. Beijo, meninas.